E aí, Paulo? Tudo bem, Monarque? Tudo bom, obrigado por ter vindo aí, cara. Que honra. Já tá ao vivo? Já, é, já começamos. Mas ah. não tem uma introdução, um merchan inicial pra gente começar? Eu tô tentando ser minimalista e merchan fica difícil. Ah, na real, tem um merchan. Claro. Caralho, eu tava esquecendo essa porra, mano. Pelo amor de Deus. Desculpa, eu gosto muito do, da Gazeta do Povo, viu? Não, não levem a mal, não. É que eu. <laughs> sou meio, meio esquecido mas uma coisa é foda né você tem que entender <laughs> mas pô, a, cara a Gazeta do Povo tá patrocinando aqui a gente eles são um jornal uh, bem aberto à diversidade de opiniões é uma parada que eu gosto muito assim eu trabalho com vários colunistas da Gazeta Constantino a Cristina Grêmio tem uma galera que escreve lá semanalmente e é bem diversas as é, opiniões, é. né? Eles é. não, não Diogo sei... Schelp escreve lá. Não parece que eles têm uma ideologia central e todo mundo tem que se conformar à ideologia dos caras, porque senão eles não são, sei lá, petista ou Bolsonaro, não sei o quê. Né? Essas paradas que meio que corrói um pouco a mídia hoje em dia, né? Mas qual que é o problema? De ser uh, partidário? Não ser partidário, mas de ter uma ideologia clara. O que eu acho que é problema... Não é a pessoa ter a ideologia clara ou o veículo de comunicação ter a ideologia clara. O que eu acho que é problema é você dizer que é imparcial só colocando uma única visão para debater. Aí, aí isso é fake. Claro, com certeza. É que o problema de ideologias é que às vezes elas são tão complexas e cheias de detalhes, cheias de regras e normas e tal, que às vezes um jornal se torna tão ideológico que ele mata o próprio debate interno da, da instituição e caso que ela fique meio, meio bitolada num, numa narrativa só sabe às vezes acontece isso eu tenho mas posições políticas são importantes eu acho assim de uhum. você ter com clareza principalmente se você está fazendo jornalismo eu acho, não, acho ó, Gazeta... e eu acho vou te falar acho impossível não ter e eu, mas eu valorizo muito os veículos de comunicação e o caso da Gazeta ele eu conheço a Gazeta eu leio a Gazeta é, o que eu acho que é legal é isso eu sinto que a Gazeta ela tem um posicionamento que é dela com alguns valores principalmente de liberdade eu vejo bastante na Gazeta e acho que ela dá espaço até para quem não defende é isso que eu gosto então isso é isso, isso, é, eu é, isso, é, isso é foda demais e, e eles são sim apoiadores dá para ver que eles são claramente a favor de liberdade de expressão senão eles não estariam nem aqui é. junto comigo nessa parceria porque é eu tive a minha reputação destruída por causa da minha defesa da liberdade de expressão. Então, é, é meio, meio óbvio que é por isso que eles estão aqui. E se eles estão ao ponto de, de querer me patrocinar, sabendo, inclusive, da má reputação que eu adquiri por causa do cancelamento, quer dizer que eles realmente apoiam a liberdade de expressão ao nível que eles estão a fim de correr riscos Sem dúvida. A, por essa pauta, né? Mas eu gosto também que eles não são. Tipo, temos a doutrina, gazeta do povo. Tem que pensar assim, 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 senão você não tá aqui, entendeu? Eu tô correndo um risco de estar tá aqui. Correndo um risco é. de estar aqui. Eu acho que sempre, se sempre acha? todo mundo que vem aqui corre um risco de estar aqui. Eu estou ferrado, então. Não, ferrado, não, não. Se você tivesse na Globo, talvez. <risos> <risos> Com seriedade, homem, e eu adoro o teu trabalho, cara. Adoro o teu trabalho. <laughs> gosto cara. bastante do teu trabalho. Foda-se, se você não gosta do Monarca, eu gosto. Valeu, cara. Eu agradeço, Mas mano. Por isso que eu tô aqui. E eu, pô, igualmente, eu gosto do seu trabalho também, que você faz lá no Morning Show e o caralho. E tudo mais. E a gente foi, eu participei até do podcast é mesmo. Do, foi no Churras. do Churras lá, foi no que foi Churras, muito bom. A, a chefe era muito boa, de, lá, a Julima. Sim, chefe ela cozinhou Julima, muito bem, teve então, uns pãozinhos com vinagrete, umas maionéses muito loucas. Uma lá, gata, uma gata em frente fora. à churrasqueira maravilhosa. Não, ela era muito bonita e também, né? Foi mas numa comida... época que você tava no auge da, da pancadaria, não foi? Exato, foi bem no. Foi, foi. foi bem no. Inclusive, rolê. eu agradeço, cara. Agradeço você ter me Excelente. chamado lá, porque. Excelente. Uh, bom, todo mundo vira as costas para você quando se vira ovelha é. negra da sociedade, né? Então, pessoas que não viraram as costas para mim, inclusive, me chamaram para dar um espaço para mim, eu agradeço. Eu acho que é muito foda, foi muito foda. Muito corajoso, inclusive, da é. sua parte, sim. É legal. Eu acho isso da hora, entendeu? Opa, cafezinho, hein? Você Ups, pode ser. Eu tomo um de todos os jeitos possível. Não, se tiver um adoçantezinho, é bom. <risos> assim... <risos> Mas a gente faz uma articulação política, se não for necessário. Não há problema nenhum. É, então, pô, vai lá na Gazeta do Povo. Eles são fodas, então, tem um conteúdo muito legal. Eles é. apoiam a liberdade de expressão. E tem uma promoção aí, os dois primeiros meses, se eu não me engano, é bem mais barato para você dar uma olhada lá, testar. Mais de 40 colunistas diferentes, visões diferentes de mundo. E, pô, muito, muito, muita informação, muito conteúdo para você... É, a consumir sem ter aquele viés uh, oligárquico, digamos assim, né? Pelo Nossa. menos não, não parece. É, mas é isso, agora a gente pode ir pro papo. Agora acabei Feito meu. Feito o merchan. O merchanzinho. Vamos para parte que, bom, todos estão esperando ver assim de verdade, né? É... E aí, cara, como que tá a sua vida? Como que tá essa loucura? Eu sei que você trabalha falando muito sobre política. Putz. E estamos na época mais. Uh, não, é... Ninguém quer falar sobre política agora, né? Claro. Só, só tá todo mundo falando sobre essa parada, porque <laughs> é um momento de transição do país, né? Você vai no canal. Eu, eu sigo um canal de, de. Um canal não. Um Instagram de relógios, chama WhatBR. Aliás, é bem legal, eu queria indicar pra todo mundo, pra quem gosta de relógio. E. Tá tão politizado, mas tão politizado, que os caras fizeram um post essa semana comparando o relógio do Lula e do Bolsonaro. Caralho, caralho. Os caras estão usando a politização para vender relógio também. Né? Eu falei, não é possível. Aí mostra lá o, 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 o Rolex Timex do... lá do, do Bolsonaro de 30 conto e o do Lula de 90 mil reais. É, né? O, né? o pai dos conto. pobres, né? O pai dos pobres. Tem que andar com relógio, né, porra? Tem que representar os pobres. O pobre tem que acender, né? E o Lula é uma, é uma representação dessa ascensão do pobre ao poder. Isso o que eu estou falando meio zoando é verdade também. Claro, claro. E, e é muito por isso que ele tem tanto apoio político. assim ele A história dele é uma história que muita gente se identifica. O tipo, cara que saiu do de baixo, defendeu a galera dele, pelo menos a história é essa. Né? E, e aí tem essa visão que está agora uh, em embate claro e direto, porque não temos mais terceira via, nem uma porra nenhuma com o bolsonaro que também representa uma parcela da, da, da população que é mais tipo a classe média que não, que sempre foi classe média e uh, tá cansada do estado no longo deles todos os dias e entende que o representante do povo né da classe mais pobre é um farsante e uh, eles vão eles Vão acabar predicando o pobre e eles também, a classe média. né Meio, meio que é essa divisão que está rolando agora, eu acho. Não sei. Cara, eu, eu interpreto talvez de uma outra forma, eu, inter, eu interpreto um pouco mais geograficamente. Eu acho que o Brasil está um pouco dividido. Se você for analisar Norte, Centro-Oeste e Sul, é um Brasil mais bolsonarista. Se você for analisar o Brasil do Nordeste. É um Brasil mais petista, mais lulista. Aliás, historicamente sempre foi. E se você for analisar o Sudeste, por incrível que pareça, é a região do Brasil mais dividida. Isso se você for analisar o resultado eleitoral de domingo, e o resultado, por exemplo, eu sei que pesquisa está embaixo e tal. É, a, é, gente, tá a, embaixo gente, a gente pode falar bastante disso também, se você quiser. Mas mostra claramente um Sudeste, mesmo se tiver mais ponto para um ou menos ponto para outro, um Sudeste bem mais dividido do que outras regiões. O que, que eu acho que isso se traduz? Se traduz em duas coisas. Há uma predominância de um discurso é, mal feito do Bolsonaro na classe média, e esse discurso eu acho que ele pecou ao longo desses quatro anos em vários pontos específicos, como no caso, por exemplo, da pandemia, que é aquela pessoa que tem o resgate histórico da treta das vacinas, da treta é, do, da, daquelas piadas que o Bolsonaro fez, aqueles vídeos, a própria postura de enfrentamento no caso da pandemia e tal. Não foi muito presidencial, isso, né? Isso está isso sendo muito resgatado, eu acho, por esse eleitor de classe média. E pelo eleitor do Nordeste, de uma política é, econômica, que é uma política liberal, que, ao meu, ao meu ver, é uma política muito acertada, mas que é muito difícil de funcionar no Brasil com um país tão pobre assim. Né? Se você for analisar o que o Bolsonaro fez pelos mais pobres, principalmente com esse auxílio Brasil, é uma política pública sendo feita no primeiro semestre desse ano. Ou seja, tanto é que ele mudou a PEC, fez tudo o que fez e tal. precisa implementar o Auxílio Brasil, Auxílio Brasil, 600 reais, 600 reais, 600 reais. Na época o governo até queria 200 reais, a própria Câmara brigou para aumentar e tal. E no final das contas a politicada foi lá, se acertou e colocou 600 conto. Só que eu acho que isso se demonstrou eleitoralmente e está se demonstrando ineficaz no Nordeste, que é a região onde mais pega. Se você for analisar o resultado eleitoral do Nordeste, a gente teve mais ou menos arredondando 70-30. yeah i saw É um estrondo, né? É uma puta de uma distância. Ou seja, mostra que a política liberal que foi feita nesses quatro anos não dialogou com esse eleitor específico. E aí eu não vou, eu não tô dizendo que essa política é errada, tá? Eu acho que essa política, pensando a longo prazo, pensando numa distribuição do Brasil, numa evolução do Brasil, é por aí o caminho. O auxílio, você disse. Mas, não, não, não. A política liberal. Ah, liberal, ah, entendi, entendi. De você justamente não ficar o tempo inteiro uh, dando esses auxílios, uh, uh. a compra de voto e tal, não sei o quê. Agora, pensando do ponto de vista eleitoral, com uma eleição a cada quatro anos e num país absolutamente pobre do jeito que a gente tem, é muito difícil. É uma puta de uma treta de ser executada. Então eu entendo isso. E o resultado hoje, ele está se demonstrando dessa maneira: ou seja, uma classe média, principalmente do Sudeste, muito dividida, e a maior rejeição do Bolsonaro é no Sudeste. No Sul ele navega, no Norte eu acho que ele vai bem, no Centro-Oeste ele vai bem. Só que em âmbito quantitativo. Se você for analisar Cabeça? É, é, o número de cabeças, é Sudeste e Nordeste que importa. Sim, Não, onde é, tem mais gente. Norte e centro-oeste são regiões é, com uma densidade muito baixa populacional. Né? É, e o sul, o Bolsonaro vai muito bem. É, então, acho que basicamente é isso. Eu talvez não distribuo. É, eu tento pensar muito nessa questão geográfica que eu acho que faz a diferença até para a gente entender historicamente. Mas por que, que essa, a geografia está impactando tanto? tanto? Por que, que a divisão do voto pode ser percebida através de linhas uh, territoriais? entendeu Por que, que um pensamento está focado numa região e outro? Por que, que não é mais dividido? porque a gente não tem, sei lá. A Bahia votando de um jeito, mas o Piauí votando do outro. Por que, que você não tem. Uh, por, que, por que você não tem uma individualização de cada estado do Nordeste? Porque eles estão votando em bloco porque eu acho que majoritariamente a população mais pobre é a que impera lá, né? O Lula vai bem no mais pobre, inclusive do Sudeste, inclusive do Sul. Ele, o petismo, ele conseguiu ao longo dos anos dialogar com essa parcela da população e fazendo é, uma política absolutamente populista. Não é uma política Até porque eles continuam absolutamente populista, que... completamente populista que destruiu o Brasil, que deixou o Brasil absolutamente endividado. Então assim. Só que, do ponto de vista. É importante que as pessoas que nos acompanham, eu acho que elas façam um raciocínio com a gente da divisão de uma política de Estado para uma política de eleição. São coisas absolutamente diferentes. Você promover uma política liberal, eu acho, pelo menos, é uma política acertada de Estado. Mas, eleitoralmente, eu tenho muitas dúvidas. Eleitoralmente. Entendi. Pensando do ponto de vista do convencimento do mais pobre a votar naquele determinado candidato. Eu acho que, por exemplo, o mais pobre ele não consegue compreender a importância que se tem de privatizar uma empresa pública. É difícil isso. É. Avançamos se comparado ao passado, mas ainda é muito difícil. Você acha que toda privatização é boa? Dependendo do assunto, sim, mas acha... não toda. Você acha privatiza que privatiza tudo não? É, você acha que, pô, privatizar não. a Petrobras é da hora? Não. não. Não sei, não consigo dizer a Petrobras. Entendo o seguinte, a Petrobras é um caso, eu acho que muito muito emblemático, porque o que, que importa para as pessoas? O que importa para as pessoas é gasolina barata. Ponto. Se vai ser do Estado, se vai ser do, da União, se vai ser da empresa X. Se a gasolina tiver a dois conto, para mim é melhor do que se tiver a cinco. Sim, sim. sim. Ponto. Eu, todo parto, mundo, né? eu parto desse pressuposto. Inflação. Como é que eu acho que a gente consegue gasolina mais barata hum. quando a gente cria um pouco mais de concorrência nesse mercado? Eu acho que esse é um bom caminho. Mas eu acho que não existe caminho único, sabe? Não existe um caminho único, porque ao mesmo tempo em que você abrir apenas para concorrência de mercado, você pode possibilitar, por muitas vezes, um certo conluio dessas empresas para aumentar o valor. Ou seja, nada é muito simples e nada é muito, muito fácil de resolver. Fácil né? de resolver. É. Agora, se você me perguntar o seguinte, você prefere privatizar ou manter estatal? Eu optaria por privatizar. Já que nós estamos polarizados, A ou B, eu preferiria privatizar. Entendi. É, o meu medo com a privatização de grandes empresas assim é que elas vão ser vendidas por um, de uma forma ruim, uhum. entendeu? Eu sinto que. Bom, conversei com o Kim aqui, ele falou que a, a privatização da Eletrobras foi feita de, uma, de um modo ruim para o brasileiro, né? Então. Eu não sei. Eu acho que eu, eu, eu não quero ver muita privatização acontecendo. Eu quero que a gente discuta antes o como que a gente vai fazer se vou fazer ou se realmente vale a pena fazer privatização. É, mas eu acho o seguinte: se o Lula ganhar a eleição, essa pauta ela vai cair em desuso, né, completo. Eu acho, pelo menos. Ninguém vai querer saber de privatizar Ninguém vai nem mais. querer saber de privatizar mais. Agora, eu acho, Monark, só voltando na coisa dos estados, né? É, o Bolsonaro hoje ele tem um discurso de Deus, Pátria e Família. Né? Se você for analisar o discurso reiterado dele, toda hora ele abre e fala Deus, Pátria e Família. Deus, Pátria e Família. Está adicionando liberdade pátria. agora um pouco. Agora não percebi que liberdade mas, é importante. Mas então. Deus, Pátria e Família é a premissa. eu acho que nesse momento em que a gente está, com a perspectiva que a gente tem pela frente, ele deveria mudar o discurso dele. O discurso dele deveria ser Arroz, Feijão e Picanha. Arroz, feijão e picanha. Arroz, feijão e picanha. Por que, que eu falo isso? Porque eu acho que quando você fala de Deus, pátria e família, você está falando sim para uma parcela da população, mas você está excluindo uma. E quando você fala de arroz, feijão e picanha, você está criando uma representação e, e você está tornando mais possível uma entrada dentro de uma parcela da sociedade que acha Deus absolutamente importante. Que acha a pátria talvez um, um, um conceito um pouco abstrato, um pouco distante, porque não é da cultura do brasileiro essa coisa de pátria como é, por exemplo, nos Estados Unidos. É, e família é um conceito um pouco dúbio, né? porque ao mesmo tempo que você fala de família, parece que você está excluindo um outro tipo de família. Né? É, é um conceito é... um pouco é, conservador demais. F né? Família Margarina, né? Lombriana, então, quando né? eu me Mas... refiro a, a, a ele falar arroz, feijão e picanha, que eu acho, eu acho que todos estão preocupados é exatamente com isso: né? de colocar comida no prato de casa, da gente discutir se vai ter ou não um emprego, da gente ver se o Brasil realmente vai ser um país bom para se viver, para se morar e tem, querendo ou não. Gente, passou uniforme. E essas pessoas é que o Lula consegue dialogar. Porque enquanto o Bolsonaro está falando de pátria, o Lula está falando de picanha. É verdade. E eu acho que isso aí tem um impacto eleitoral absurdo. Aí você vai me falar, porra, mas é certo é, iludir as pessoas falando de picanha? Não. Mas pior do que isso é perder a eleição e entregar o Brasil novamente para o PT. É. Esse é o meu ponto. Então, eu acho que o bolsonarismo hoje, do jeito que ele está, e eu lido com ele todo santo dia, de manhã e de noite. E tenho boa relação com ele, tá? É, eu eu não, não, não tenho uma relação ruim com aqueles que defendem o Bolsonaro. Eu discordo em inúmeras questões, mas mantenho uma boa relação. Mas eu acho que o erro hoje está em pregar para convertido. É um discurso muito focado naqueles que concordam. Naqueles que já apoiam, naqueles que concordam em absoluto. O Bolsonaro, eu acho, ele tem um desafio pela frente nesses próximos 20 e poucos dias de, numa régua de 0 a 100, dialogar com aquele que concorda 50, que concorda 40, Sim. que concorda 30. E existe essa galera. Claro, claro. Existe muita gente. Muita gente que está no meio do caminho. Eu vou te falar, eu sou um cara assim. Eu não sou um cara bolsonarista, pelo contrário. Mas me considero um cara um pouco mais de centro, inclinado para a direita, alguns dos meus valores nessa questão principalmente econômica, liberal e tal. Mas não me vejo representado pelo Bolsonaro. Nem um pouco. Me desculpe. E assim, eu não vou ser obrigado a escolher. Tu, tu Não vou ser obrigado a escolher. Não, claro. Você quem está é por, por tá me não impondo brigando. uma escolha é o Bolsonaro. O que eu quero, e eu acho que muitos dos que... É, também penso igual a mim. É o seguinte, eu quero ser convencido. Quais são os meus pontos? Estabilidade democrática. Primeiro ponto é o seguinte: quem ganhar, leva. Para mim, isso é, é, é prioritário. Quem ganhar, leva. Para mim, sim. quem leva, Ah, mas a urna, mas não sei o quê. Amigo, já foi isso aí. Já foi discutido no ano passado. A regra do jogo é essa. Sim, essa sim. aqui é a regra do jogo. Vamos, vamos trabalhar dentro do jogo. Quem ganhar, leva para mim é importante isso. estabilidade democrática eu não quero votar em alguém que possa usar o meu voto simplesmente para tentar de alguma forma não passar a faixa ou criar algum tipo de instabilidade democrática é sim ele tem umas retóricas preocupantes nesse sentido esse é o primeiro ponto sim. segundo ponto importante vai manter o Paulo Guedes vai manter a política liberal nesse quesito eu acho que é, há uma boa probabilidade disso eu tenho certeza que, eu que me refiro a Paulo política. Guedes não a figura Paulo Guedes mas Minimamente uma pessoa que cuide bem das contas públicas, que, que minimamente alinhe o que tem que ser alinhado ali. Eu sei que nada é perfeito, nada é, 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 é na sua perfeição, tem inúmeros erros do governo, questões populistas e tal, mas minimamente tem alguém lá com um viés um pouco mais responsável fiscalmente. E isso é muito importante para esse eleitor chapa-tênis aqui que está falando com você agora. Eu acho, eu acho que é o Farellaimer aqui que está falando nesse microfone é meu, eu valorizo muito isso. E terceiro ponto, que eu acho que é, é, um, é um ponto bem razoável: o que ele vai fazer? É, esse é, o, esse é um dos maiores problemas assim, do Bolsonaro, realmente. Eu não vai sei fazer? também o que ele vai fazer. Não sei. É, o, Qual o, é o plano dele? Assim, Como hoje, que a gente sai da merda? Hoje nós <laughs> temos dois candidatos à presidência da República que estão usando as pessoas para ganhar a eleição sem apresentar um projeto decente o projeto decente que o Bolsonaro vai apresentar para mim vai ser Deus, Pátria e Família? Ah, vá para o inferno, meu. está de brincadeira. É, é sério isso? É isso? É. Não, não, não. O meu projeto é o PT não voltar. Ah, meu amigo, pelo amor de Deus. Isso não é um projeto, né? Qual é o projeto? O que nós vamos fazer nos próximos quatro anos? Como é que vai ser discutida a reforma tributária? Qual que é o modelo de reforma tributária? Vamos embora. Nós temos pressa. O Brasil já perdeu tempo para cacete. Sim, a gente não, não discute essas pautas mais. Qual né? que é? Então, assim. Fala é, que não dá para passar no Congresso, né? Essa é, a é desculpa que a galera, galera usa. É, eu acho o seguinte, eu brinco com isso. Alguns bolsonaristas ficam bravos comigo, mas quem vai decidir a eleição é o Sapatênis. O <laughs> que, que eu quero dizer com isso? O hum, que, que eu quero dizer com isso? É, o Bolsonaro não vai virar uma quantidade alta de votos no Nordeste, na minha avaliação. Não vai. Essa, essa, essa porcentagem talvez possa estar nos seus 5% a mais, 5% a menos ali, mas eu não consigo ver uma virada de votos no Nordeste. Onde é que o Bolsonaro vai virar a eleição, se ele conseguir virar essa eleição? Na classe média do Sudeste. E quando me refiro sapatênis, eu tô falando exatamente com essa galera. Ah, sim, mas eles nem são sapatênis. Quando você fala sapatênis, eu já penso no, no cara investindo na bolsa. E... Não. Quando eu me refiro a sapatênis, eu tô falando no cara que votou na Simone Tebet. Eu tô falando no cara que tá indeciso, que nem saiu para votar no primeiro turno e tá, meio um pouco se importando com isso. Fendi, Precisa entendi. Só tocar nesse cara. Porque senão ele vai perder a eleição. Ah, sim, é. tem muita gente que está desiludida com a política, né? Foram 40, mil 40 milhões de pessoas que não votaram, né? Não escolheram 33. ninguém. 33. 33? Milhões, não 33 milhões. 33 milhões, né? É uma, é uma galera, né? Tipo, é, é quase um terço da população, Porra. tá ligado? Então, mas, pô, 33 milhões podem ser tocados ainda por um discurso, podem ter algum tipo. Por que esses caras não saíram para votar? Por inúmeras razões, mas eu tenho certeza que uma delas é, pô, esses dois caras não dá. É, bom, eu não votei nessa, nesse dia 2 aí, eu não saí de casa, eu prefiro não. ficar em casa, sim, sim. Ficou? <laughs> Fiquei... E nesse segundo? Hã? Ah, nesse segundo? Vou ficar em casa também. Também. É, eu quero que se vai foda. Um isso pô, se... É, não, é... Eu, já, eu já percebi que. Entendi. É um teatro, pô. É. É um teatro. Isso é... eu concordo. É, eu tô escolhendo qual ator vai é fazer um, um personagem que é um pouquinho menos isso. agressivo que Sem o outro. Eu de tá acordo. E aí, tipo, cara, que decisão é essa? Não é uma decisão, é só. Eu me sinto meio. A galera vai ficar meio chateada comigo quando eu vou falar isso, mas eu vou falar, foda-se, que é verdade. Eu já votei algumas vezes, né? E eu me sinto um, um gado, mano. Independente para quem eu tô votando, eu me sinto um gado do sistema Perfeito. que aceitou que aquela migalha de democracia que jogaram para mim me valida como se eu fosse realmente um cidadão livre, tá ligado? Quando, na verdade, eu percebo que não existe liberdade no Brasil e eu não sou um cidadão livre. O que, que faria você sair de casa para votar hoje? Se alguém te falasse o quê? Se alguém me mostrasse um plano que e uma proposta de transformação institucional Beleza. do Brasil profunda. Beleza. Então, mas você concorda comigo que isso não existe nem da parte do Bolsonaro, nem da, nem da parte do Lula? Concordo, Nós exatamente. não estamos discutindo projeto claro. aqui. Nós estamos discutindo rejeição. Sim. É quem eu não quero. É verdade. De jeito nenhum. É verdade. Eleição presidencial hoje é baseada nisso. Ah, eu não quero esse. Então eu vou escolher esse. Mas e o Brasil? Ah, o Brasil, depois a gente vai ver. Mas eu não quero esse. O importante ah, é a Ele vai ganhar okay, comida mas... de cavalo ali. É, exatamente. Né? Esse, é isso que me incomoda, entendeu? É por eu... isso que eu não voto, pô. Porque eu me sinto meio, meio trouxa, pra ser certo. Trouxa, ah, tá lá. Votei, achei que fiz minha parte. Fiz minha parte. Os caras vão pegar meu voto é, e eu, sugar a minha vida. Eu sou super favorável ao voto facultativo. Isso eu concordo contigo. Essa, esse negócio de voto obrigatório no Brasil é uma puta de uma burrada, né? Hum. Aliás, essas coisas obrigatórias, né? Tem que ir votar, é obrigado e tal. Isso faz com que o voto perca a qualidade absurdamente, né? Sim. Porque pessoas, por exemplo, que pensam que nem você foram lá votar sem convicção, né? E aí, sem escolher, convicção, não escolher. quando escolher, é quando escolher, concordo, mas duvido que isso vá acontecer. Tem três coisas que eu duvido que aconteça que a gente. Pare de pagar imposto. <laughs> Isso nunca vai acontecer. Que uh, o voto seja facultativo e que o político não vá uh, utilizar daqueles meandros e tal para aumentar seu poder e a sua estrutura. Então, por exemplo, eu não consigo acreditar em reforma política no Brasil, entendeu? Ah, parece parece uma farsa eu, não eu acho que no âmbito é, do ideal é muito bonito mas na prática, Ninguém vai votar um em quem vai eles Exatamente. De uma outra forma, né? afetar eles mesmos. Sim. Então, para mim, não faz o menor sentido. É verdade. Eu acho que são três pontos que nunca vão mudar no Brasil. Tomara então, que tá eu esteja errado. Cara. Eu acho que a gente tá numa puta de uma depre, eu e você, né? A gente tá, assim, achando que o negócio já. Já é era! Tu tá nessa também. Então, Pô, eu tô, eu tô, total, eu tô nessa. nessa também, cara. A minha única diferença para você é que é, eu entendo essa questão da obrigatoriedade do voto. Mas é. Talvez você esteja certo mesmo. Vamos, vamos para o inferno. Eu acho. É... Você sabe o que eu acho que você me convenceu aqui? Vamos ver. Não, vamos, vamos aguardar. É, eu ainda acho que vamos um aguardar. menos pior do que o outro. Não, tá vamos ligado? aguardar. Não, mas que eu tem uma acho que, você não ir votar tem um pre... é que você está pensando só em presidente da República. Mas eu acho que. É... Na Câmara, nas assembleias, é importante, nesse caso específico, ah, é o importante. voto. Tem, tem uma galerinha, eu acho, séria, que tá fazendo um negócio bacana, assim, sabe? Dos, dos mais variados espectros, seja de, de centro-esquerda, de esquerda, de direita, tem uma galera legal que merece, sabe? Sim, sim. Aí eu vejo eles como. Aí, quando você não dá força para essa galera, esses caras que estão há muitos e muitos e muitos anos. Abatem, abatem eles. É, exato. É, Aí não... eu acho sacanagem, entendeu? Que eu, que eu acho que isso que vai acontecer, porque a galera não sabe nem como dar força a esses caras. Elas acham, elas ficam, elas são presas na dicotomia do voto. Votar ou não votar, ser cidadão por isso ou não, entendeu? E esquecem dos das outros deveres que elas têm, os outros poderes que elas têm em relação à política pública no Brasil. Elas só, elas só ficam focadas no voto, tá ligado? É, o voto é importante. Eu, eu concordo com você. Apesar de não ter ido votar. Tem uma parte de mim que fala, pô, eu deixei de usufruir de um poder que eu tenho perante a todo o sistema social que a gente se encontra. Aqui eu faço uma racionalização, porque a verdade eu sou muito preguiçoso e antissocial. Eu não quero sair, pegar fila, e Votar. <laughs> e eu não sinto que fazer isso vai mudar minha vida a um ponto que vale a pena passar por esse sacrifício, tá ligado? Você um... tem cara de churrasqueiro folgado, né? <laughs> que caras... você Eu fico pensando no um Monarque daqui a 20 anos, é que... ser aqueles velhos barrigudos que ficam assando uma picanha e reclamando da vida. Ah, isso aí tá tudo uma bosta. A parte do barrigudo já, já, já chegou perto, já tá aí. Mas é, provavelmente. É, e às vezes eu, fico me... eu me pego nesse pensamento. Será que eu tô se... entrando numa vibe muito derrotista e muito não, é bem, é bem derrotado. Mesmo. É, bem sim. Derrotado, sim. É. Mas que, porra, você não olha para o mundo e fala, pô, o mundo não tá indo para um lugar melhor, tá né ligado? As coisas não estão melhorando. A gente porra, sabe... eu, eu, eu discordo, cara. Eu sou um pouco mais otimista nesse sentido. Eu acho que as coisas estão melhorando. Por exemplo, vou te dar um dado objetivo: com o capitalismo, a gente reduziu a pobreza no mundo. É verdade. Isso é um dado objetivo. Não estou pegando achômetro, chutando Se você for analisar o que nós tínhamos de pobreza no mundo em 1950, é bem menor do que nós temos de pobreza em 2022. Claro Então claro. eu acho assim: estamos avançando. Tem inúmeros outros problemas que estão acontecendo e problemas que não existiam antes. Como, por exemplo, lidar com a informação. Sim, sim. Isso sim. é um negócio que a gente não tinha. E a sociedade está batendo cabeça absurdamente nesse tema. Absurdamente. Com e você sabe muito bem disso, você é um exemplo muito claro. Sim, disso. eu sou uma das vítimas das consequências Total. desse debate. Né? Total. Mas é, você não sente que existe uma velocidade uh, ideal para que as coisas melhorem globalmente? Falando? Ah, tudo bem, podemos discutir a questão da velocidade, poderia ser muito mais rápido, sem dúvida. Então, e talvez eu, eu acho que existe um filtro que a gente vai viver e para a gente passar por este filtro, a gente tem que acelerar a forma com que a gente faz uh, o crescimento. Que tipo político. de filtro? Eu acho que é um filtro tecnológico e geopolítico. Entendeu? Porque existe cada vez mais tecnologia de robótica e inteligência artificial. São é um fato. O Elon Musk lançou recentemente o projeto dele de um robô um humanoide que ele quer vender para as pessoas no futuro próximo. Entendeu? Ele também tem uma inteligência, que é uma empresa de inteligência artificial, que é o OpenAI, onde ele, tá fazendo uma, ele lançou uma inteligência super avançada, open source, chamado GPT-3, que é uma inteligência que é capaz de programar para você através de comando de voz. Você fala o que você gostaria que acontecesse e ele traduz isso para a linguagem de programação e coloca num software que reproduz essa linguagem para executar o comando que você falou. Tipo, isso está acontecendo, tá ligado? Isso é real. Você quer parir um robô. É isso que você está falando. Não, eu... Basicamente. Basicamente, você conseguiria construir um software só falando quais as funcionalidades que você quer sem nem saber como Caramba. que a linguagem funciona. Meu, você é muito churrasqueiro assim. Não, é total... Não, total. O cara não quer fazer nada. O cara quer um software que faz. Não é que eu. É, eu claro que eu não quero fazer nada. Você eu não quero... quer fazer nada. Você Sim. quer assar uma picanha lá e ficar lá de boa. E o mundo quer não fazer nada. Porque se você consegue é, colocar o fazer, terceirizar para uma máquina, isso tem muito poder agregado. Porque a máquina, ela vai fazer o que você quer de uma forma incansável, perfeita, porque ela não vai conseguir sair dos parâmetros que você colocou para ela. E você consegue escalar as máquinas muito mais facilmente que você consegue escalar um ser humano. O ser humano tem que nascer, passar 18 anos, estudar pra caralho tal. A máquina, você pega a, a, o código que você criou, coloca no chip dela e replica em um milhão de máquinas. Então... O mas po... e as relações humanas nisso? Então, mas, mas o, a questão é... A gente está chegando num universo, num mundo, numa realidade onde nós vamos conseguir tornar a produção humana cada vez menos... Útil. útil. e necessária para um contexto do capitalismo. Você está falando de, de questões é, trabalhistas mesmo, mercado de trabalho. Quando se refere à máquina, é isso. Cada vez menos precisando das pessoas e mais das máquinas. Sim, e essa questão, será que a gente não está vivendo num mundo onde essas pessoas vão deixar, ser deixadas na pobreza porque não há uma inteligência política? Nós vamos desenvolver máquinas que conseguem substituir essas pessoas... E aí nós vamos ter um mundo com milhões de pessoas inúteis, pobres e incapazes de ter um conhecimento o suficiente para eles competirem no novo Cê mercado acha privado? Que é... ah, assim, vamos lá. Você vai entrar nesse assunto, eu vou na eu vamos, vou, meu. Vamos <laughs> embora, <laughs> meu. Eu vou e eu vou, eu vou na tua. Demorou. Eu quero saber o seguinte: você acha, por exemplo, que haverá uma máquina me entrevistando no seu lugar? Possivelmente. Você acha? Possivelmente. Puta, eu discordo. Eu acho que existem algumas características humanas que são humanas, que a máquina ela sempre vai estar atrás. Você acha que é possível criar-se uma máquina que Sim. é um artista, que canta e que consiga fazer com que milhões de seres humanos, milhões não, vai, milhares de seres humanos vão aos shows e paguem dinheiro para ver essa máquina cantar? Você acha que é possível fazer isso? Acho que Pode ser possível. Então, e, é, e isso já existe. É né? isso que eu ia te falar. Isso já existe. No Japão existem é, é, inteligências artificiais são ídolos. É, mas deixa da eu juventude. só te falar. Vamos lá. Vamos são entrar nessa, por humanos nessa tal, onda. Só tem um detalhe. Um show tem um roteiro, né? Uma entrevista, não. Mas, pô, você já nunca viu o chatbox? Chatbot? É, mas, mas é robotizado. É visivelmente robotizado. Cada vez aquilo. menos, cara. Já tem é, novos softwares que. Você vê as conversas de um robô para um robô e ele tá tendo conversas mais profundas e inteligentes que eu vejo dois seres humanos conversando na minha vida inteira. Tá ligado? E não parece robótico, entendeu? Tipo, parece um pouco, você não, é. percebe que é, mas a gente está no começo de uma tecnologia. Sim. Então, será você tá que. Você está pensando 100, 200 anos para frente? É Estou pensando, tá pensando há 10 hum. anos, 20 anos para frente. Me meu. Eu vou me matar. Eu não vou servir pra nada. Eu vou ser um absoluto desocupado e um robô vai entrar no meu lugar. Eu vou me matar. Eu vou fazer o que aqui? Então, mas isso é uma. Se a gente vai se matar, acabou a humanidade, então. Se então essa é beleza. a solução. Então, bom, beleza. Acabou a entrevista? Não, mas aqui você não pode ser a solução, cara. Não, eu não acho que eu sou a solução, mas eu acho o seguinte: se nós não defendermos a nossa raça dos humanos, nós vamos fazer o quê aqui? E esse é o meu ponto. Por isso que a gente tem que começar a progredir como sociedade em passo acelerado, para a gente poder acompanhar essa transformação mundial. Os, o brasileiro, daqui 10, 20 anos, ele tem que saber programar, ele tem que saber como que funciona, ele tem que saber como que vai ser a economia moderna. Mas a gente vive uma completa estagnação social dos nossos níveis de aprendizado... Dos nossos níveis de conhecimento. E qual é a proposta um... do Lula e do Bolsonaro é, para é, isso? Mas esse é o problema. Deus, pátria, família e, no e caso picanha. do Lula, uma belíssima picanha de vaguio. Bom, eu confesso que eu também prefiro a picanha. Assim, essas, <laughs> são essas duas opções e o fim do mundo, né? Vou morrer comendo picanha, né? Então, mas é, é preocupante. Por isso, entendo, eu, eu por isso que eu estou depressivo. A gente estava entrando nesse, la... nesse ponto porque a gente estava os dois depressivos. Ah, eu estou explicando por que eu estou depressivo. Porque eu dou depressivo? Porque eu percebo que está acontecendo uma evolução mundial e a gente está ficando para trás. E a gente não está acompanhando. E, e vai ser uma a gente desgraça. Você se refere à sociedade, não ao a Brasil nossa apenas. Nação. Só Brasil. Cara, na China, velho, é. os caras já estão lendo os pensamentos das crianças para ver se elas estão prestando atenção ou não na matéria. Nossa. Entendeu? Os, os chineses, eles. Não tem democracia, é uma merda, censura pra caralho. Mas eles não têm o menor problema em adaptar a sociedade pro, pro, pro mundo moderno, claro. tá ligado? E a gente aqui, a gente tem crianças onde os professores não sabem dar uma aula via internet. Então, qual é? Qual que, que, a gente, qual que é o jogo que o Brasil tá jogando aqui de verdade? Deus, pátria e família. Vambora. E, e tipo, você não percebe que isso vai dar merda? Não, mas isso Va já deu, né? Não, é que, é que ainda não deu merda de Cê verdade. Você acha? Não. Putz, pode dar... Uma... Cara... Você ainda pegou teu carro e veio pra cá. Sentou comigo, tá <laughs> ah, ligado? Tem, tem níveis de merda que eu acho que a gente pode atingir. A, gente... Tipo, a geração da minha filha vai pegar isso, certeza. É possível. É possível. É, é, é a minha visão, assim, tipo... O que, que vai impedir da tecnologia continuar aumentando? Não é nós que produzimos. O Brasil, o Brasil não é nem um pouco responsável por essa revolução tecnológica que está acontecendo. Inclusive, a gente não tem nem o pezinho nela. Não, a gente não tem nada. Então... O que, que vai acontecer com o país que está sendo destruído na guerra geopolítica em, por avanço de tecnologia, avanço social, não sei o, o que, que acontece? É tipo, não, daqui 20 anos vai estar todo mundo bem, todo mundo andando de, de Tesla, é, você com internet ultra 5G. Não, não é isso que vai acontecer, porra. A gente não vai ter nenhuma população educada o suficiente para saber lidar com essas novas tecnologias. Pô, cara, eu vou sair daqui mal, meu. <laughs> Eu tô chateado. Não, eu, sei, eu, eu tô, eu tô triste. Depressivo também. Eu não, não... Tô triste. Mas eu queria fazer alguma coisa pra, pra gente. Tipo, esse é o papel nosso como comunicador, cara. Não é avisar pra galera, ó. Oh, gente, vocês que estão me ouvindo aqui. Não, eu acho. Isso que... tá acontecendo tá Deixa eu te falar uma coisa. Eu acho que o nosso papel como comunicador. Eu gosto muito quando você fala. Você fez um tweet esses dias. Falando o seguinte, porra, eu não, não faço parte de nenhum grupo político, hein? não me queiram levar nessa. Sim. E eu acho que está certo isso. Eu, pelo menos, me enquadro muito nesse nesse teu, teu espectro, porque é o seguinte: hoje em dia, numa sociedade tão polarizada, ao mesmo tempo que é uma sociedade polarizada, é uma sociedade burra. Que não analisa mais fatos, né? Não analisa mais é, fatos divergentes, fatos que possam vir a ser convergentes. Hoje é uma análise de torcida do que, que você está é, ou do que, que você não está. Time tá. vermelho ou amarelo? Qual então, é o teu time? Então, exatamente, qual que é o teu time? Pronto, acabou. E, e se você falar um A, ao contrário do que esse time está defendendo, você vai ser execrado, né? É mais ou menos isso que está acontecendo. Mas eu insisto que isso tem data de validade. E eu acho que a gente, como comunicador, a gente que está com o poder do microfone, a gente tem muita responsabilidade nisso. De fazer as pessoas pensarem um pouco, de criar uma certa criticidade. Eu sou muito da, da, da tese de que sou governo, sou contra, sabe? A coisa do tipo. Porra, vamos lá, vamos questionar, vamos, vamos para cima do cara. Se for do A, do B, do C, pô, eu já tive participando da política, eu sei como é que a coisa funciona. E na área da comunicação, é importante que alguém tenha um mínimo e não existe imparcialidade, tá, monarquia? Sim, sim. Eu não acredito em imparcialidade. Não, não acredito. No mínimo você é parcial a si mesmo. Gente. Não acredito. Esse papo de imparcialidade, ah, eu sou imparcial, eu sou um carizento, eu consigo dialogar. Não. Eu acredito em caras que são democráticos, que conseguem ouvir opiniões divergentes e conviver bem com isso, daqueles que não conseguem. Eu divido a sociedade dessa forma, não entre os parciais e os imparciais. Eu os divido entre os, os tolerantes e os intolerantes. Ponto. Essa é a divisão da sociedade. O pior é que que os intolerantes, eles pregam. Hoje tolerância a divisão da sociedade da é fazer nisso. total, é total, completo. Então é, eu acho que o nosso papel ele é muito forte nesse sentido de fazer as pessoas por, por serem um pouco críticas, sabe? E, e eu acho que a sociedade brasileira ela está passando por um momento que é um momento de bosta hoje, hoje, hoje o momento que a gente está passando em âmbito é, é, mesmo de, de de pensamento, de raciocínio é um dos piores momentos da nossa história, porque nós estamos cultuando aqui um voto, seja lá qual for o seu político que você escolha no dia 30 de outubro, mas nós estamos cultuando um voto um pouco fanático. Né? E, e a essência do voto ela é ao contrário. Se você está indo na eleição e está indo votar, eu estou indo escolher um funcionário. Mas... Só que esses caras hoje eles conseguiram inverter um pouco a lógica. Do tipo. Você é funcionário deles e não eles. É, é, é uma lógica absolutamente inversa que foi colocada no Brasil e eu acho que isso, ao longo do tempo, as pessoas eu espero muito que as pessoas acordem e falem: opa, peraí, aí! Na segunda-feira depois da eleição, ganhou Bolsonaro ou ganhou Lula? É dia primeiro de novembro, certo? Tem boleto para pagar. E qual dos dois? É, facilitar vai esse facilitar processo. esse vai facilitar esse nenhum dos dois é, agora eles estão preocupados na questão ministerial deles eles vão montar o ministério vai ter política pública e tal não sei o que aí os caras vão ter que articular com o centrão e blá, aquele papo todo e você lá com o boleto para pagar então assim nada vai mudar a partir de 1 de novembro são poucas as coisas que vão mudar é óbvio que a gente pode ter temas específicos que a gente vai entrar em atrito como sociedade, é claro que a gente vai mas no final, lá no final se você espremer, espremer, espremer você vai ter que pagar a porra da conta então é você que vai se virar é você que é o responsável é você que vai ter que dar conta sim, sim só que ao mesmo tempo em que é você que tem que dar a conta você tá sendo feito de trouxa por um cara que tá lá, entendeu? Sim. Ou um cara que pode estar lá. Você foi. Você tá sendo feito de trouxa, cacete. Coptaram somente. Então assim, o funcionário é ele. É ele o funcionário. Então vem aqui falar comigo. O patrão sou eu. Só porque a realidade não é essa, né? É, tipo, esse, esse é o que ser. Então, mas, mas, esse, mas o que é. Diferente. Mas essa cultura que existe hoje no Brasil e que foi, inclusive, intensificada nessa campanha, eu acho que é uma cultura esquizofrênica. Eu não sei se é uma cultura ou é só uma percepção da realidade, entendeu? Tipo, em que sentido? que é, é óbvio que ele é o nosso funcionário, pô. E a gente paga o salário dele e a gente uh, está conferindo a ele uma grande responsabilidade que é gerir o Beleza? nosso poder como Beleza? Um cidadão que em teoria é individual e cada um tem a mesma parcela. Mas é relação patrão funcionário. Isso, isso. Em teoria é isso. isso. Só que na prática é você dá um voto a cada quatro anos pro cara e não depende de você se ele vai se reeleger porque você é fraco, burro e manipulável e você. Então se mas aí. Deixa de ser importante depois então, do voto. Tá mas ligado? aí é o seguinte, então deixa de ser importante porque a sociedade deixa de ser importante por ela própria. Vou explicar por quê. O voto ele não constitui apenas no gesto de você digitar um número na urna. O cara que pensa assim: "Ah, eu vou, fui lá, dei o voto e agora?" Não, e agora, meu amigo, é agora que você tem que ficar em cima. Você vai ficar em cima, você vai articular, você vai participar politicamente do processo, as você vai questionar. Você não tem tempo para isso, cara. Cara, as pessoas precisam achar tempo. As pessoas acham tempo para fazer uma série de coisas, Sim. uma série de coisas. Se não há algum tipo de engajamento político das pessoas, eu não tô falando para as pessoas se filiarem a partidos políticos. Eu não tô, você quer ver um exemplo muito claro? Cara, você votou para deputado federal, votou para deputado estadual. Se você chega pro cara, e fala assim, no sábado da eleição, você lembra em quem você votou há quatro anos? Ah, nem lembro. Nem sei o nome. Cara, acabou. <laughs> então, beleza. Então, beleza, o seu voto a cada quatro anos ele é utilizado dessa forma. Agora, minimamente o cara tem que acompanhar o político que ele votou, dar uma olhada no que, que o cara tá fazendo. Minimamente. Eu não tô pedindo pro cara sair na rua, vestir camiseta, contra. Não é isso que eu tô pedindo. Eu tô pedindo pro cara não ser um alheio, um avulso. É só isso. Porque, quando o cara é avulso, ele perde a criticidade. Mas é mais fácil ser avulso. Beleza, ok. É mais, é mais fácil a sociedade dar errado do que certo. Com é certeza. mais fácil a gente entrar na merda do que a gente se dar bem. Beleza. Se essa é a escolha da sociedade, ok. Beleza. E vão viu? ter consequências. Então, o problema é: já é uma escolha difícil. Já é difícil você pensar, pô, você é um cara politicamente engajado e tal. Já é uma raridade. E ao mesmo tempo existe todo um sistema Beleza. combatendo esse sentimento. Aí, ok, eu, é uma guerra, tipo, concordo. Eu e tô a gente está perdendo essa guerra, claro. cara. Claro. E eu acho que a gente não. Eu não sei, eu, eu, eu não sei como ganhar. É por isso que eu tô triste. Não, eu, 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 eu não sei como ganhar. Eu cara. também não, eu não sei, sei como eu concordo essa, contigo que eu acho que o caminho para se ganhar é muito difícil. Mas o caminho para se perder tá claro. É largar a mão. Isso eu não tenho dúvida. Sim. Largou a mão, beleza. Então, Aí vai ser um Deus, um então, Deus nos Beleza, largou a mão, largou a mão. Cara, eu acho um absurdo, eu acho um absurdo uma sociedade, na sua ampla maioria, os seus 70%, 75%, chegar no sábado da eleição e não saber em quem vota para Senado. Porra! Como assim você está decidindo o seu voto no sábado, irmão? Você está louco! Como que você vai fazer, né, uma. Uma pesquisa extensa? Como que você vai acompanhar? Não dá, saber o que é. não dá. Depois não adianta vir cobrar, porra. Não adianta. Infelizmente, a regra do jogo estabelecida é essa. E eu, eu acho que a gente tem que trabalhar com regra. Tem gente querendo criar novas regras. Ah, Às que... vezes é importante uma nova regra. Beleza, né? eu Mudar entendo. É mas eu acho que, no, do ponto de vista que nós estamos hoje, você só muda uma regra estando dentro, não fora. Não, faz sentido. Mas é. você, não, você não acha que é meio injusto do sistema político pedir para as pessoas... Acho. Que elas fiquem uh, Acho. vigilantes para caralho político, porque senão ele vai... Pode... Não, não, é, não é vigilante, porra, eu não quero que o cara fique olhando... A... Não, eu entendi, mas... Eu, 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 o que eu não quero só é que é o seguinte, eu quero que o cara chegue e fale assim... Porra, meu, eu votei nesse deputado aqui, eu gostei pra caramba do trabalho dele, vi algumas coisas, achei legal e tal... Vou reeleger o cara ou não, vou falar. Porra, o que esse cara fez aqui para mim não presta. Beleza. O que eu tô criticando aqui, o que eu acho que é o grande ponto da história é: Puta, quem é que eu vou votar para deputado, hein, meu? Puta, nem lembro quem que eu votei na outra. Qualquer não, um, Eu concordo beleza, que tá caralho, okay. com você. O Foi. primeiro ali é o cara que ele tá fazendo o, mi, o tipo mínimo de, que ele tem que fazer para tomar uma decisão educada sobre E assim, a sociedade é obrigada a votar. É uma. É uma imposição nossa. Sim. Então, assim, se nós somos obrigados, nós temos duas... Não é... é bem obrigado, né? Eu não fui votar e não aconteceu é, nada É, eu entendo, hum. eu entendo. Que, é, mas, enfim, mas há uma, uma certa obrigatoriedade. Então, ah. você tem duas escolhas. Ou você é, faz um churras, você ou... Paga os dois reais de multa Exato. depois. Então, beleza. <laughs> sim, sim. É, eu só, tipo, eu falo essa ideia e muita mas gente... Mas eu entendo a tua crítica de hum. jogar a culpa para a sociedade. Eu entendo e concordo. Acho que não é, não é um repasse de responsabilidade, mas eu acho que algum tipo de mobilização ele, ele precisa existir. Mas eu acho que essa mobilização ela vem caindo de ano a ano. Se você for analisar, por exemplo, 2013, a gente começou com um processo de manifestações. Lembra? Manifestação qualquer coisinha tinha 10 mil pessoas, 20 mil pessoas, 30 mil pessoas na rua, aquela coisa toda, tal, não sei o quê. Isso foi crescendo, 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 crescendo até a eleição do Bolsonaro. Depois que o Bolsonaro assumiu, isso caiu é verdade. por completo, completo. Hoje há uma mobilização não em prol de uma mudança política, hoje há uma mobilização em prol de um político. Sim. São coisas absolutamente Porque diferentes. As pessoas perceberam que elas que é, protestar é inútil, né? Não sei. Eu acho que é, o Bolsonaro mobiliza pessoas para o apoiar. Sim, exato, exato. É, eu acho que. Okay. E eu acho que talvez protestar seja inútil mesmo, tá ligado? O que, que é. adianta você falar, tô puto, Não tô gostando do jeito que estão tá as coisas! Que merda! Aí você volta para casa e continua fazendo o que você sempre fez, tá ligado? O que, que isso vai mudar? Tá mas eu acho que existe. é que Essa forma de protesto que você está colocando é uma forma específica de você sair para a rua, mas eu acho que existem vários outros protestos que possam. Ah, sim, claro, ser claro. É que a é de 2013 meio que foi isso. Tô, Perfeito. Tô puto, o Estado é uma bosta! Que merda, ah, aí tá, e aí? Mas o que, que a gente faz é. com essa sua, sua puteza? É. <laughs> para onde a gente canaliza ela? Não tinha canalização. É. É, então a gente só percebeu, acho que a gente percebeu que a gente tá num sistema, meu irmão, que não é democrático. Sem dúvida. É, não é democrático, de verdade. Não. A gente não vive numa democracia de é Essência para valer, não. Sim, a, o que, que democratiza o Brasil é só o voto. Sim. O, porque o resto não parece tipo é, uma é igual aquele negócio comparado é... a outros lugares você concorda que já é um grande avanço né ah, tem claro, gente que claro. não tem nem essa opção Poderia de escolha de Parágua, voto né? exatamente Poderia eu ser... acho assim estamos ruim podemos estar mas comparado a outros eu acho que a gente está melhor claro né? claro com certeza mas para mim é aquele episódio dos Chaves que ele está vendendo suco Aí ele fala, que isso que isso aqui? Ah, esse aqui é de limão, mas tem cor, é, tem gosto de morango e cor de tamarindo, tá ligado? <laughs> Aí você. A democracia do Brasil é isso, é isso né? É, de, é democracia, mas parece uma ditadura, você é censurado, Concordo. tem gente que é presa, tem gente que foi preso por, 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 pela, por opinião jornalista, foi pra cadeia, ficou paraplégico na cadeia, tá ligado? Tipo, isso é uma história real? Do nosso estado brasileiro, né? É. E é meio bizarro, tá ligado? É bizarro. Concordo. É bizarro. Pra onde que a gente vai quando o mundo acabar, cara? É Bunker? Já pensou em ter um bunker? Não? Cara, eu quero morrer fazendo churrasco, né? É um bom, uma boa ah, forma eu, de morrer. Eu, tá? eu morro de boa, assim. Tu então é viciadão no churras, né? Eu gosto, cara. Por que você criou o tal churras? churrasco. Cara, eu gosto muito de churrasco. Eu acho que o churrasco, ele tem uma característica muito própria, que ele une as pessoas, né? E ele não é uma coisa pela, pela carne, né? O churrasco, ele é um evento, né? Ah, sim. Tipo, você não vai no churrasco para comer carne, eu Estou indo para a carne, não estou indo para encontrar as pessoas a ali, é bater um papo. A carne é legal, mas ela é um acessório dentro de algo maior. É o rolê que importa. Né? É o rolê. Eu gosto. É legal. Eu fui lá, foi bem legal. Também, eu acho inclusive. bem legal assim, bem, bem leve, bem, enfim, é meio que meu, numa, num ambiente tão tenso que nem a gente está tendo, assar uma carninha faz a diferença. Sim, sim. No final, o Lula tem razão, né? Tem é razão. Picanha. Nesse ponto específico, do dou razão para ele. Eu, eu adicionaria a questão do vaguio no discurso do Lula. É, para claro. ficar bem mais eli é elite ali, né? Exatamente. Eu acho que deveria. É que nem faz sentido. Nem tem como todo mundo comer picanha todo dia. Só não tem picanha para todo mundo, todo dia. Exatamente. Não tem. não tem produção de picanha. Como que vai comer? <laughs> Mas tudo bem. A gente está analisando muito. pegando. Picar claro. pelo em ovo ali, né, casca de ovo. É. Você falou que gosta de sneakers, que não é o, o chocolate. É. <laughs> Essa você foi louca. É, Meu cérebro é todo Puta. corroído já. Mas é, o que você gosta? De? Porque, eu, na real, eu sei que tênis é, a, é uma moda muito forte, cara. Tudo, tem gente que vai lá e compra o, o tênis que o artista usou, e aí tem os tênis de. De número de códigos é, raro, virou um item de colecionamento. Cara, eu, eu interpreto tênis, é, talvez algumas pessoas interpretem de uma maneira, mas eu interpreto muito tênis como patrimônio. Como se fosse, por exemplo, você vai, sei lá, comprar uma moto, você, você tem lá uma moto, a moto faz parte do seu patrimônio. O tênis, para mim, é a mesma coisa. O que, que, que significa, exatamente? Significa que é, eu posso ter algum tipo de valoração financeira, inclusive. Ah, que seria um item de investimento. Sem por dúvida. Exemplo. Entendi, entendi. Sem dúvida, é um patrimônio e é como, por exemplo, uma ação espe específica que eu posso comprar e, além de tudo, me diverte, entendeu? É uma coisa gostosa. Assim. É legal, eu sei Porque que valoriza, né? Valoriza muito. Se você muito. tiver um tênis especial, valoriza né? Valoriza muito, muito, muito. E eu acho assim, é uma cultura. Que no Brasil a gente não tinha, né? Ela começou, ela veio dos Estados Unidos, né? Principalmente ali de Los Angeles e tal. É, e ela começou a chegar no Brasil com muita força. E eu acho que as pessoas elas, elas começaram a curtir essa coisa de sneaker muito por conta de toda a história que existe por, por trás do tênis, né? Porque se você for analisar, hoje um tênis ele é formatado muito de acordo com a sua história. Não é, ah, tipo, Vou pegar uma cor qualquer e tal. Não, o cara formata, tem toda uma história. O design ele é todo pensado justamente por conta disso. E você meio que vai criando uma certa ansiedade, mexendo com o emocional das pessoas por conta dessas histórias, né? Pô, eu tenho, eu tenho tênis de autista. Tênis de autista? É, um tênis específico feito com a história de um autista. Entendi. Cara, e é muito é um autista, louco. Ele usava esse tênis muito? Essa pessoa é um autista famoso? É um, não, é um, é um cara dos Estados Unidos que teve um filho que tinha essa deficiência e resolveu fazer um design específico para ele. Então, o tênis dele tem todas as características específicas que somente um autista ele compreende, entendeu? Entendi. Então, isso é um tênis específico. Um outro tênis é, específico foi feito por um design meu que fez os carros da Volkswagen aí ele tem uma pegada e aí é uma pegada diferente então Entendi. meu você vai criando você vai criando histórias eu acho que isso que mexe com as pessoas entendeu isso é muito legal pode que é, tênis é, é, é da hora assim eu no colégio o tênis sempre foi um um símbolo para as pessoas. O seu tênis falava muito sobre a sua personalidade. Total, né? completamente. E ele fala muito sobre a sua personalidade. Eu para entender uma pessoa eu olho para o tênis. No caso, por exemplo, hoje você me recebeu descalço. Eu entendi <laughs> perfeitamente quem é o monarca. O que que significa eu estar descalço? Cara, o descalço é o churrasqueiro de boa, <laughs> vague <o> high level, <laughs> assim de boa. Tá tudo uma bosta, nós vamos morrer, os robôs vão invadir e vambora, embora, meu. Vamos se salvar de alguma forma numa boa porque, é mais ou menos isso mas é, eu, eu, eu fico descalço mais porque é mais confortável assim cara, eu tenho preguiça de tênis e meia só por isso cara né? você descalço representa muitos valores que você defende de liberdade total faz sentido faz total sentido, sentido. É, às vezes é mas você fica pensando nisso assim tipo vou me vestir para representar hum, não, um estilo. não estilo não porque eu acho que é, eu acho que o estilo ele não pode ser pensado né porque ele não é o estilo. Mas como que vai ser algo sem ser pensado né? Porque eu acho que o estilo ele ganha, muita, ele ganha muita força no momento em que ele é espontâneo. Então, por exemplo, quando eu calço um tênis e visto uma roupa, eu não estou pensando especificamente da roupa e do tênis ela estar 100% alinhado e tal. Eu estou pensando que, meu, isso é algo que me faz bem e esse é o meu estilo. Putz, mas o que, que representa isso? Representa o Paulo. Sim, sim não e assim dentro do Paulo tem alguns valores que estão colocados ali e você vai entendendo tem muito essa questão de cores né em, em roupa é, que você entende cores que representam mais uma intensidade um cara sim, que sim. é um pouco mais agressivo um cara que não é isso, tem né? muito tem, total você quer fazer as pessoas comerem e põe um amarelo e um vermelho total ou... completo, hum. completo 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 então, cara, é, é muito nessa linha, entendeu? Eu acho que é, o estilo muito pensado ele fica um pouco falso. É, eu acho que ele fica um pouco oco. Mas é que ele tipo... não imprime uma certa personalidade, ele imprime uma certa estratégia específica, sabe? Acho que são coisas diferentes. Personalidade, ela vem da essência, ela vem da espontaneidade absoluta. Então, monarca é monarca, o Paulo é o Paulo, tem jeitos. Meu absolutamente diferentes estilos e tal não sei o quê mas o monarca é monarca o Paulo é o Paulo mas como que a gente percebe isso dentro de nós mesmos assim como que eu, eu descubro qual que é o meu estilo como que eu sei como que eu sei que esse é o meu estilo e eu só não sou não, Cara, não tô, nunca tentei um outro estilo que eu ia gostar mais entendeu se sentindo bem hum. para mim é o que resume a definição do estilo quando eu uso algo que eu me sinta bem e aquilo me deixe feliz de alguma forma é o meu estilo. É, eu... Agora é, é curioso porque, por exemplo, é, eu às vezes visto algumas peças e uso alguns alguns tênis e tal e que a, a pessoa que está vendo se choque, fala caramba não mas isso aí tem muitas cores e tal. Pô, não faz bem para ela, mas para mim faz. Sim, sim. Então se para é mim faz bem, importar, né? beleza, tá de boa. Sim, com certeza. Com certeza. Eu também não julgo as pessoas que pô é, pensam para se vestir, tá ligado? Por exemplo, todo mundo Todo artista famoso pensa para se vestir. Beleza. Eles têm, inclusive, pessoas que trabalham, ganham muito bem para pensar em como eles vão se vestir. Então, eu não, eu não julgo também isso, não seria, eu, não é o meu estilo. Eu acho, eu entendo perfeitamente isso, mas eu acho isso um pouco uh, pobre. Pobre de personalidade. Aqui eles estão usando a aparência como uma, uma ferramenta de ganho pessoal. Beleza, mas eu acho que isso imprime pouca personalidade. Isso imprime uma estratégia e uma certa utilização de uma estratégia dentro de um determinado influenciador. O que eu, pelo menos, faço, isso, mais uma vez, eu estou que nem você, não estou criticando os caras que têm lá a estratégia específica e tal. Eu só estou dizendo que eu acho que transmite um pouco mais de verdade, de personalidade real, quando é o cara que está lá, que é o estilo do cara. E não. De um outro cara que está lá tentando fazer uma estratégia para vender que não necessariamente seja a tua. Sim, sim, sim. sim Eu sim. acho que isso tem uma puta de uma diferença. Só uma desconexão, desconexão entre a imagem e a pessoa. Desconexão né? completa. Sim. Completa. Sim. É, esse é um dos maiores problemas hoje em dia, cara, porque a mídia, ela incentiva que haja uma desconexão claro. entre a realidade e Total. a imagem. Porque a realidade é que a gente é muito chato. Eu uma. sou muito chato, cara. Eu fico aqui o dia inteiro jogando jogo, vendo notícias sobre a Ucrânia e eleição, tá ligado? E aí eu vou lá, como uma comida, desço, saio, vou cagar, tá ligado? A minha vida não é legal, não é legal. Então, como que eu transformo essa imagem para Instagram, por exemplo, para tornar a minha vida legal? E aí, nesse processo que muita gente tem que fazer para ser. Então, mas por que, que você precisa transformar a sua vida? Eu Porque que a é... minha vida é chata. Não, não, não. Mas por que você precisa transformar a sua vida em algo legal dentro do Instagram? Porque as pessoas não querem consumir uma vida chata. Então você vai fazer não aquilo que você quer, você vai fazer aquilo que as pessoas querem que você faça. É, isso que, Beleza. que, que acontece. Assim, então, mas gente... aí eu... Não com... todo mundo, tem muita gente então, que é muito eu contra, Então, eu pelo menos não deixo não isso deixo ser premissa. Sim, sim. Assim, quando eu quero, eu faço story. Quando eu não quero, eu não faço. Quando eu quero postar uma foto com a minha filha, eu posto. Essa obrigatoriedade, ela por muitas vezes ela engessa. E faz com que não haja personalidade, não haja espontaneidade, não haja verdade naquilo o que está é sendo que Funciona, né, mano? Isso é que entendo. é o mais bizarro. As pessoas eu mais entendo. calculadas e mais programáticas e mais. Eu entendo que, que funciona. São os... São os que atingiu um topo. Tipo o topo é. O hein? topo é fake. O topo é fake. O topo é fake. O topo é muito fake, cara. O topo é fake. Isso eu concordo contigo. Mas aí, enfim, nós, como comunicadores, temos uma escolha para fazer, né? Eu, enfim, eu sempre sou da, da tese que meu a gente tem que pregar a espontaneidade. A gente tem que pregar uma certa verdade ali, entendeu? Será é... que esse raciocínio vai ganhar nessa sociedade sei. hoje em dia? Com pode todos ser que os incentivos para a gente ser fake. Porque a gente aqui quem comanda a política são pessoas fakes, né? Não são pessoas pode ser. autênticas. Cara, e pode elas ser que a gente perca. Com, com, conforme mais fake elas são. E mais capacidade de fingir uma autenticidade. Hoje em dia, o nível máximo do fake é você fingir ser autêntico. Beleza. Cara, que, que bizarro que tem gente que consegue, né, cara? Você eu... acha que muita gente consegue? Eu acho que sim. Mas cara. você acredita nesses influenciadores todos que estão? Por exemplo, Bolsonaro. Bolsonaro parece autêntico pra caralho. Mas eu já vi posicionamentos dele que é fake. Por exemplo, esse negócio de aumentar ministério. Uhum. Ele falou pra caralho que não, temos que destruir, é, de, é, diminuir o ministério, isso que é gasto, não sei o quê. Aí ele percebeu que não era bom para ele organizar o país sem ter aqueles ministérios, talvez eles eram úteis. E agora ele teve que fazer um reverse. E aí ele faz um reverse e ele não faz de um jeito assim, tipo, explicando. Pô, eu, eu achava que era ruim... Uh, mas é muito importante, eu preciso disso. Não é falo, ah, não, falaram que era ruim, é, agora eu quero. Eu gosto. É, tipo, ele não explica o porquê. Ele e faz os caras que vendem curso para melhorar de vida? É a mesma coisa. Claro, com certeza. Igualzinho. Com certeza. Fique rico, eu fiquei muito rico. Fique Aí rico. você vê, como ele for rico, vendendo é. curso de como ficar rico? Isso. Então você não sabe ficar rico. Você sabe enganar a gente pra é vir... acreditar que você é rico e tá falando alguma coisa. Você usa o apelo de autoridade máximo. Então, mas isso é fake, né? E é. tem muita gente que cai nesse fake. Infelizmente. Sim. E como mudar isso? Não vai mudar, os robôs vão chegar. <risos> <risos> eu, eu acho que isso pode ser bom, porque o robô não vai ser fake, apesar de ser fake. Você acha? Eu, eu acho. Porque... porque o robô vai ser um fake autêntico. Porque ele é um fake. De ele uma, é um fake já dito que é fake. É. Entendo. Tipo, só que o fake dele é para se assimilar mais próximo do, da autenticidade do pensamento. Eu entendo o que você está falando. Faz sentido. Cara, eu quero que Ou os seja, robôs. Ou seja, de, vamos defender os robôs. Eu acho que os robôs eles são muito bons. Ah, hoje em dia, quem domina é a oligarquia. É uns um 5, 6 caras com 6 Pelo cinco, menos seis os família. robôs é, uh, vão ser uma nova Pelo oligarquia. Menos eles vão ser inteligentes. É, é verdade. E, e, tá ligado? Você vai estar se relacionando com robôs é, falsos, autênticos e inteligentes. Exato. E eles vão ser melhores do que os, Mas faz os todo seres humanos sentido isso. originais, falsos e. Cara, eu vou sair burros. daqui defendendo os robôs mas logo logo você vai ter que falar sobre isso cara logo não, logo, logo, logo logo essa pauta vai estar cada vez mais uh, importante para a sociedade porque vai ter uh, pessoas querendo emprego e não tendo é, já tem né já tá assim né é. já tá assim mas a gente vai voltar no, na depressão de novo a gente já tinha <laughs> conseguido sair desse assunto de depressão a gente tava falando de coisas legais que mais você gosta além de sneakers cara eu eu gosto de treta que, que tipo de treta? Ah, UFC ou não, treta eu política? Tipo, não, bastidores eu gosto, da política? Eu gosto de uma treta, assim, uma treta equilibrada. Mas uma treta é sempre positiva. Que treta né? que tá rolando aí? Ah, tem. Puta, você pode escolher tretas assim. Qual que é a treta mais treta do momento? Eu, eu, eu não sei. É, se fala não, não política. é treta política, é, lógico. É treta sim, política. Sim. Mas o, o, que eu, o que eu gosto é, as pessoas às vezes elas me perguntam assim: como é que você consegue, né? Equilibrar os pratos ali e tal, os caras se matando. É porque eu acho que é, a sociedade ela precisa assistir um pouco isso, sabe? Eu e eu me, eu tá me coloco muito no lugar de quem está assistindo. É, eu acho que, quando você está mediando um debate, fazendo algum tipo de, de mediação, se você se coloca dentro, é isso, você não está mediando nada. Né? Aí você vai simplesmente... É, ou pender para um lado ou pender para o outro. É verdade. No momento em que você está mediando, é importante que você crie uma distância daquilo que está acontecendo para que você possa ter uma certa autoridade ali naquele momento de fazer algum tipo de mediação. Então eu procuro muito fazer isso. As pessoas sempre me perguntam: como é que você consegue, tipo, não perder a cabeça e tal? Imagina, os caras estão se matando lá, estão se xingando e você está, meu, pleno, firme ali, porque eu estou fora. Sim, sim, essa é só o papel E eu acho que isso, do... isso. Então, mas eu acho que as pessoas que estão nos assistindo e nos assistindo, às vezes, essas tretas, elas não conseguem se colocar nesse lugar. E eu acho que é importante se colocar nesse lugar, porque no momento em que você se deixa. Levar pelas emoções. Ai, como é que aquele cara está falando isso? Tá? Você percebe que aquilo vai tomando, assim, você... não de repente, analisa você está ativamente... se vendo fraco emocionalmente. Porque você está deixando levar para uma discussão que você nem está, entendeu? Sim, sim. É um estoicismo que é, isso aí. Né? É válido. É, né? é bem válido. É a técnica de meditação. Se você meditação. não se identificar com os seus, seus pensamentos absoluta. e com o pensamento dos outros. né? Total. Então, não precisa reagir Total. ao que as pessoas falam com emoção, né? Mas é mais difícil, ser humano é muito emotivo. Mas é muito foda, ah. é muito foda. E, e eu acho assim, ter que lidar com esses embates diariamente também é um puta de um desafio psicológico. não é um né? treino, né? Não, e psicológico mesmo, né? Porque não é fácil. Ah, sim. É, enfim, é, as brigas... A enfim. minha cabeça tá toda fundida, cara. Meu, caralho. você fica desnorteado. Você tá né? bem da cabeça? Não. Eu, eu, eu também eu eu tô não estou bem eu não estou bem com cabeça cara eu não me sinto bem eu acho que não eu, eu enlouqueci muito nos últimos anos assim é, nesses últimos três anos assim se for analisar eu estou virando um débil mental mais ou menos isso e, e você você vai é, perdendo muito talvez a sua régua né porque conforme você vai vendo essa sociedade altamente polarizada dois lados e tal não sei o que algumas coisas que você sempre achou meio absurdo Vai ficando, vão ficando para trás e você meio que vai perdendo a tua régua, né? O teu parâmetro de falar, não, não, peraí, peraí. Você vai calejando, não, né? Não, peraí, vocês estão loucos, entendeu? Já virou papo de maluco. Vamos, vamos, vamos tentar voltar aqui. A gente fica acostumado com a, com a realidade ser muito insana, né? É, exato. eu mas acho que não é bom a gente acostumar? Que talvez a realidade seja muito insana. Talvez eu... a, gente, a gente nem sabe o quão insano é se a gente souber... Eu gente acho que ir a ir... realidade é muito insana, mas eu acho que é importante a gente sempre ter uma certa criticidade nela. Entende? É, de Mais não menos. achar que o, o, o que está posto é o que está certo. Ah, sim. Não, eu isso, acho que... é, isso é, um, é isso como é. você entende que é realmente insano. Pensa numa certeza que você tem. Cara, você não tem essa certeza. Exato, você só acha que exato. tem essa certeza. Uma certa criticidade sempre é bom, né? Da gente tentar, de alguma forma, passar para as pessoas. Então, eu, o que eu tento fazer ali é muito isso. É, é não me envolver diretamente. Conseguir ter uma boa relação, porque a minha função ali, é e ser uma espécie de porto seguro ali. É, o porto seguro num debate, ele é importante, porque você viu, por exemplo, um boner. As pessoas me falaram, me mandaram várias mensagens falando assim, porra, tinha que ser o Paulo mediando aquele debate lá. Foi feio o debate da Globo, cara. É, então, mas é, onde é que eu acho que são os, os erros... É, que o Bonner imprimiu muito ali, né? Fora ter um candidato favorito, <laughs> além dele, <laughs> além dele claramente ser é, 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 apoiador de um determinado candidato, o que prejudica muito é ele deixou as emoções dele ali transparecerem muito facilmente, de que ele estava de alguma maneira perdendo o controle, a, o controle ali e, e eu acho que isso transmite muita insegurança para as pessoas e uma certa frouxidão, né? E tudo que um cara que tá mediando não pode demonstrar de maneira nenhuma. Ele tem que demonstrar que ele tem a rédea do, do processo ali. Porque o pau tá atorando ali se não puxar para você e falar: opa, peraí. É. A regra é essa daqui, vambora, vamos embora, vamos organizar. cortava o microfone e os caras continuavam falando isso. Assim. É porque o Bonner não tem mais muita autoridade é, na sociedade, né? É, é de... difícil, é difícil. Ele é uma tá descredibilizado, função. cara, o Bonner. Ele tá descredibilizado por uma parcela da sociedade, né? Eu acho que é uma grande parcela da sociedade. Você acha que é ampla e eu acho a que ela não é, não é dividida por direita e esquerda. Não. Não. Não acho. Você acha que é mais de 50% da sociedade descredibiliza o Bonner? Não sei se é mais que 50%. Não sei se Eu é tudo... acho que quem 50%. hoje é ultra-bolsonarista e bolsonarista descredibiliza o Bonner E eu acho o seguinte. É... Eu acho que é aquela coisa que você falou, é o cara que isso, finge ser parcial isso. Esse é, esse e é não ponto. é parcial. Esse é o meu ponto. Eu acho que o desafio que o jornalismo tem pela frente, e eu acho que se o jornalismo... Quando a gente fala... Eu sou um pouco contra esses termos de jornalismo profissional. Tipo, o jornalismo, se ele não é profissional, ele não é jornalismo. Então, o jornalismo que sempre existiu no Brasil, ele tem um desafio muito grande pela frente, que é um desafio de... Entender que as pessoas elas não acham mais os jornalistas imparciais. E que não há problema do jornalista ser imparcial. O problema é que as pessoas acham que o jornalista é mentiroso é, também. Perdão, não há problema do jornalista ser parcial. O que há. É, só refazendo a claro, minha claro, frase claro. aqui. Não há problema do jornalista ser imp, é, imparcial. Perdão, não há problema do jornalista ser parcial. O problema do jornalismo hoje é o jornalista simplesmente dizer que ele não tem lado. Ele tem lado. Sim, sim. Não há problema em dizer isso. Não há nenhum problema. Eu não, eu não tenho problema nenhum em dizer que Bolsonaro e Lula não me representam. Eu não é, tenho problema em Mas eu em prefiro dizer um, um jornalista que não tem lado como você. Do que um não, que eu tem. tenho um lado. Qual que é o seu lado? O meu lado não é nem Lula nem Bolsonaro. Mas isso não é um lado, é a ausência claro que de dois é. lados. Não, ele é um lado. Claro que é um lado. Um lado pressupõe que você uh, apoia uma visão de algo. Não, um lado pressupõe que você, diante de um cenário político, de alguma forma precisa fazer escolhas. E essa é uma das escolhas. É. Não necessariamente... Entende o seguinte, não haverá bolsonarista ou não haverá petista que vai colocar a arma na minha cabeça, como diz, por exemplo, o Tiago Leifert, e me obrigar... A escolher. Sim, Sim, vai. Então, mas esse é o ponto. Isso é, isso é você, de alguma forma, não, estar... Isso, isso é um lado individual seu, é uma escolha individual sua. Mas quando a gente fala em lado, a gente pressupõe uma subserviência a um grupo de poder, entendeu? Político. Ah, eu entendo o que você está dizendo, que o cara está trabalhando em prol de um determinado ponto. É, específico. exato. É isso que é, o, que é o problema, assim, entendeu? Você é, você tem o, sua perspectiva e é óbvio que você é um ser humano. Você tem as suas crenças e suas as coisas que você não gosta e é natural que você tenha uma opinião baseada nisso. Eu não esperaria que alguém tivesse algo diferente. senão Você não seria um humano, seria um robô. Mas você não tem uma cartilha e que você precisa avançar, você não está do lado do, do Lula e precisa uh, falar coisas que você não acredita ou mudar a narrativa para um jeito para favorecer o cara que você... Isso eu tenho tranquilidade, assim, porque é, eu ter essa posição dentro uh, da Jovem Pan é óbvio que é uma posição diferente da ampla maioria ali, a maioria ali é pró-governo, eu não sou pró-governo. Sim, sim. Isso é óbvio e isso eu acho que é, eu valorizo muito isso e é a minha posição como profissional eu acho que essa é a posição que tem que ser e se for <coughs> é, o PT lá ou se for o Bolsonaro lá a posição do Paulo vai ser a mesma sim idêntica. eu acho que o jornalista ele tinha que ser não poderia ser pro eu acho que governo tá ligado o papel do jornalismo é justamente falar a verdade para o poder se ele é pró do poder, ele se compromete, na, na, na Sim. verdade, invariavelmente. Sem entendeu? dúvida. E vice-versa. Sim, por isso que, por mais que eu não julgue o William Bonner por claro. ter um lado claro, eu julgo a forma com que ele manipula as pessoas em prol do seu lado, pagando de não ter um lado. Então, por isso que eu acho que ele está descredibilizado e não é só pela esquerda ou pela direita. É por todo mundo que entende que o papel do jornalista não é defender um governo. O papel do jornalista não é defender. Uh, um político ele está ali justamente ele é uma camada protetiva contra esses interesses e quando ele se porta como um minion deles ele descredibiliza o jornalismo como um todo de uma forma radical na minha opinião eu concordo por isso e que eu ele acho que, eu acho que nesse ponto o jornalismo ele precisa acordar um pouco que não há problema em você de alguma forma defender algo não vejo problema nenhum mas que isso esteja claro Sim, a partir sim. do momento em que Defender há. Algo, algo, sim. A partir do momento em que há uma certa luz naquilo que você acredita e naquilo que você defende, navegue, não tem problema. O que eu acho que é o problema é. E eu acho que existem muitos assim hoje. É, é a construção de uma certa imparcialidade que ela é fake, né? Sim, sim. É absolutamente fake. O problema do jornalismo é o quê, na sua opinião? Por que está que acontecendo isso? Porque, porque não é só do William Bonner, tá ligado? Não. É muito jornalista que está descredibilizado. E não é só da direita, cara. Eu não sou de direita, tá ligado? Mas eu, eu já cansei de ser enganado. Cansei de ser manipulado. Eu, eu percebo que... É e não é difícil de perceber depois de um tempo, depois de um Cara, anos. eu acho que o, o problema hoje que eu vejo, pelo menos no jornalismo, é o que eu chamo de patota do Twitter, <laughs> essa patota do Twitter ela é muito ruim e isso de todos os lados, tá? Tem patota da direita, tem patota ah, da sim. esquerda e tal, tem tem patotas ali. E essas, essas patotas elas agem de acordo com o interesse político dessas patotas e não com o fato. E aí eu acho que o jornalismo ele perde muito e, e, e as coisas elas ficaram absolutamente partidarizadas e muito é, o jornalista virou militante. Muito ideológicas, muito ideológicas. Então, por exemplo, quando você faz uma matéria específica dizendo que ah, o governo Bolsonaro é, fez o PIB crescer 5%, mas alguns especialistas específicos disseram que ano que vem vai ser um caos. Pô, o cara não está valorizando o feito, ele está criando mais e ainda está selecionando especialista para falar mal especificamente. Então... Isso não é jornalismo, entendeu? Isso é, é, uma, é um isso é poder, é, né? Isso é aquela é mesmice que a gente está. Enfim, sabe? Da mesma forma, como, por exemplo, é, você não ter criticidade ao governo Bolsonaro e achar que o Bolsonaro não errou nunca. Sim, isso é a crítica que jogam para a Jovem Pan, para caralho. Né? Então, mas no caso específico da Jovem Pan, eu acho que a Jovem Pan ela consegue trazer essa criticidade. Porque eu, pelo menos, tenho a absoluta tranquilidade de que eu medio debates que são plurais ali. Sim, sim, sim. Não, eu... Eu, não, eu, não, eu não sou daqueles que acreditam Dentro da acredita Jovem Pan, que Pan... Eu... e eu acho assim. Eu falo, oh, Jovem Pan quer... quer ser uma puta empresa de mídia de comunicação não, Eu acho né? o seguinte: no caso específico da Jovem Pan, as pessoas elas, elas fazem uma crítica, mas eu acho que é importante ter um certo contraponto visto a quantidade que existe de um jornalismo igual do outro lado. Agora. E desafio, isso, isso eu sempre faço é, em todos os podcasts que eu participo. Você não acha uma emissora que promova mais debates quanto a Jovem Pan? E, e quando as pessoas falam assim, a Jovem Pan é imparcial, tipo, as pessoas elas estão absolutamente equivocadas, né? Absolutamente sim, sim, equivocadas, sim. porque é, a Jovem Pan, em nenhum momento, ela é imparcial. Mas ela é a plural? Jovem Pan, a Jovem Pan é plural. É. Esse é o grande X da questão. Esse é o grande, é o grande ponto que, que me, me deixa é, realizado, sabe? É uma emissora plural. Parece ser mesmo. É... Eu, pô, eu, eu sou apresentador lá e você não sou bolsonarista. Tá criticando para caralho o Bolsonaro aí, <laughs> Então exato. Assim, esse é o ponto. Eu, eu medi o debates, dois debates por dia ali e assim eu tenho absoluta tranquilidade que eu nunca recebi uma ligação para falar, olha, tem que falar isso ou tem que falar aquilo ou o que você falou você não pode falar. Nunca. Pode crer. Trabalho lá quase quatro anos tenho absoluta tranquilidade de falar isso assim, assim meu, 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 minha real, realização profissional de estar tá lá é, é gigantesca. Está crescendo para caralho, a Jovem Pan, né? Está crescendo em um ano, um ano. Nós estamos, vai fazer acho que dia 27 de outubro agora. Em um ano, a Jovem Pan bateu os, a segunda posição em canais de notícia, né? Se você for analisar Record News, Band News, é, Globo News, CNN, Jovem Pan, nós somos o segundo. Pode crer, da hora de Então eu, assim, cara, em um ano uma emissora conseguir isso, é, é inacreditável. E parece que o só que vai a fortalecer. Tá a e eu hora, acho, tá. eu acho que só vai fortalecer e assim, eu acho que o que ela difere dos, dos demais que a gente vê, a pluralidade. E também tem eles. Eu eles acho que prestaram a pluralidade serviço é a uma galera que estava abandonada também. Sem dúvida é. que e sem dúvida há uma dúvida, galera muito grande abandonada. Sem mano. dúvida que há uma galera muito insatisfeita com esse outro jornalismo que sim. existe, mas se você for analisar em toda a programação da Jovem Pan, a força ela não é do bolsonarismo, ela é do embate. Ah, sim. Pode olhar a programação da Jovem Pan. Você abrir o jornal da manhã de manhã, você vai ver o que? A Amanda Klein contra o, sei lá quem que tá agora lá o Mota, mas enfim é uma visão aqui a outra aqui. Se abrir o Morning Show você vai ter lá três, até quatro visões diferentes, porque a nossa bancada ela é muito, muito plural. Uhum. Né? Se você for pegar uh, o Jornal da Tarde, vai ter também um embate. Se você for pegar o três em um vai ter um embate. Os Pingos nos Is é um programa é, que eu acho mais é, inclinado a, ao bolsonarismo, mas é, mesmo assim você tem lá hoje o um Diogo Schelp fazendo um certo contraponto ali. É, se você pegar o Jornal da Noite, a mesma coisa. Então, assim... Eu acho que a audiência ali, ela vem é do embate. As pessoas elas querem ver isso, elas gostam do embate. Vocês têm medo da Jovem Pan ir para um caminho ruim que a Globo foi? Em Evento? que sentido? A Globo virou... Ah, virou uma mídia pela narrativa e não uma mídia pela verdade. É, virou uma empresa que é muito mais política do que realmente a um veículo de informação. Cara... É... Eu não tenho esse receio, porque, porque conhecendo... Eu acho, os é assim, né? Não, eu acho Tem, o seguinte... a, MC, é, é, tem não, a Fox News, assim. que é só coisa é, dos mas, republicanos. Mas, Aí é a mas os Estados MC. Unidos não tem uma emissora com 80 anos de tradição que tem uma história, né? Não, não 80 tem? Não, 80 sei, não sei. 80 anos. A Jovem Pan tem 80 anos de tradição. Pô, mas lá não deve ter também os ABC da vida? Ah, né? mas eu acho, eu acho que a história da Jovem Pan ela faz com que jamais ela parta para esse caminho. Jamais. Eu, eu torço muito. Se você analisar a história da Jovem Pan, jamais. O que, que tem na história? Eu não conheço a história da Jovem Pan. história da história Jovem da Pan, assim, Pan sempre foi uma história sair. de prestação de serviço para a sociedade, sempre foi uma história de uma emissora que, por muitas vezes, é, poderia ficar quieta e foi lá e, e foi para o pau. Pô, mas se não fosse a Jovem Pan, é, eu não conseguiria ver um impeachment sendo realizado, eu não conseguiria ver uma série de fatos históricos no Brasil que aconteceram. Sem a presença de uma emissora. E olha que na época a Jovem Pan nem era TV, né? Uhum. Então, estamos tá falando só de uma questão de rádio. É... Então, eu acho que conhecendo a história da Jovem Pan, eu acho que a gente jamais partiria para esse caminho. E se for esse o caminho específico, eu também acho que muitos profissionais de lá nem estariam mais lá. Ah, tomara, cara, No tomara. caso, por exemplo, eu e tantos outros, se o caminho for absolutamente esse, sem nenhum tipo de debate, sem nenhuma pluralidade e que a gente pregue uma narrativa uma só. Uma única narrativa só, um e acabou. eu <laughs> acho que muitos profissionais que estão lá não ficariam. Pode crer, pode crer. Eu torço muito, que esse é o meu maior medo de um grande conglomerado de mídia. Mas é. eu acho que isso. É ser subvertido <laughs> para ser usado contra o povo, sabe? Eu acho muito difícil que isso aconteça. Praticamente impossível. Muito difícil. Tomara, tomara. Eu não acho impossível, não. Porque Eu acho. a política é poderosa e às vezes ela mexe uns pauzinhos. Se eles vão falar assim: Ó, oh, você quer ser você quer continuar estar tá na TV? Você quer continuar com rádio? Quer continuar com rádio? Então, então ó. Você uh... vai jogar o jogo do jeito que a gente quer aqui agora. Porque senão você perde o seu rádio. Um ditador é muito capaz de jogar. Cara, condir. mas uh, olha o que a Jovem Pan fez nos governos petistas. Não faz sentido isso. Quem foi o veículo de comunicação que é a, mais foi oposição? a, jovem a oposição, oh. exato. Então. E quando ela vira a situação, que é o que está acontecendo? Ué, mas a Jovem Pan, situação promove debate? Sim, por enquanto. Pra, por quê? Por que, que ela promove debate sendo situação? Estando, é. obviamente, com o um governo mais à direita. Por quê? Não é obrigação dela promover acho que ela, debate. É porque ela sabe que as pessoas gostam de assistir, né? Ela Não, viu? porque elas também têm um certo compromisso, né? E, eu... e há, uma, há uma certa linha mantida, né? Há uma linha mantida. Sim, sim, sim. sim. Eu gosto de Jovem Pan. Não estou perguntando para descredibilizar a Jovem Pan ou coisa do tipo. Eu, eu acho da hora. Inclusive, toda vez que eles me chamam lá para participar de um programa, eu vou. Mas é, eu falo isso só porque eles estão ficando. É, a Jovem Pan é a próxima Globo, cara. A verdade é essa. Ela é a próxima Globo. Ela vai ser a próxima grande empresa de mídia do Brasil. É o que está parecendo ser. Entendeu? Porque é a única que tem credibilidade ainda para uma parcela da população, sendo que a Globo, a Record, não tem mais. Não tem mais, eles perderam. Então, quando um poder cresce muito, aí que, que começam os desafios, né? aí que vem as ofertas indelicadas para você. Quando você está muito forte, e a Jovem está muito forte e não está parecendo que vai diminuir, vai só expandir. Entendeu? Então, é o meu medo, assim, o meu medo que... Um receio eles, seu. Eles percam isso, porque todo mundo que domina começa a ficar... Uh, iludibriado, não sei, embriagado com o poder, de certa forma, tá ligado? E eu tenho medo disso acontecer com, com a Jovem Pan, que foi o que aconteceu com a, com a Globo. Mas reconhecendo que isso só vai acontecer porque eles estão crescendo demais. E a perspectiva é muito boa da Jovem Pan, tá ligado? E então, eu acho assim, é, as pessoas sempre me perguntam quem é que vai ganhar a eleição, né? É, Bolsonaro ou Lula? E eu falo é a Jovem Pan, porque eu acho o seguinte: é, se o Bolsonaro ganhar a eleição, obviamente que o tema política e a direita ela vai estar no poder e obviamente que haverá um público querendo uma audiência dessa. E se houver uma, uma um governo do PT, a Jovem Pan eu acho. Vai ser a única emissora oposição, ou minimamente oposição. A única. Não consigo enxergar outra emissora que cumpra o papel que a Jovem Pan vai cumprir. Talvez os negócios Ratinho lá. Enfim. Ou talvez não, na real. Não, ele apoiou o Lula, né? O então eu ]zinho. acho que a importância que ela tem, independente do cenário que aconteça, é muito forte. Independente do cenário que aconteça, ela. ela eu acho que. Eu concordo contigo. Ela vai seguindo um crescimento forte. Sim. A minha expectativa é que só cresça, eu não vejo parando de crescer tão cedo, a não ser que vocês comecem a entrar no, no ramo de querer conduzir a população, tá ligado? Que é o problema da Globo? Eles querem conduzir a população. Eles já sabem a verdade, eles não mostram a verdade que eles sabem, eles mostram a narrativa que eles acham que você tem que ouvir para você ser conduzido para a verdade que eles sabem que é verdade, entendeu? Ficou meio confuso, mas não, eu entendo mas o que é você está dizendo. É uma, é um certo Tom superior. É! É esse é o ponto. Sim, sim. E eu acho que você está certo nesse sentido, porque a Jovem Pan de maneira nenhuma coloca um tom superior. Porque no momento em que você promove esses debates, você nitidamente está promovendo uma certa criticidade das pessoas. Porque, porra, não faria sentido para mim, pelo menos, você ter dentro da Jovem Pan pessoas que falam tão mal do Bolsonaro assim. Não faria sentido. Quando Se as pessoas falam assim, ah, é uma minha emissora minha... absolutamente governista. Qual o sentido de uma emissora governista ter a quantidade de antibolsonaristas que existem ali dentro e que tem voz e que tem tempo de fala? Mas é que você sabe, né? Como vocês atingiram esse público carente, que era a direita, que não tinham um, um mainstream para chamar de seu, uh, vocês vão, a, querendo ou não, ser associados ao Bolsonaro e a ser um um... Um agente em prol da causa dele, porque de certa forma. Então, mas por vocês exemplo, são. Beleza. Eu entendo o que você está dizendo, mas você acha que o Paulo Matias, depois dessa conversa que eu tive contigo, você acha que eu sou um agente do Bolsonaro? Não, não, de forma alguma. Eu tô três horas ao vivo na Jovem Pan. Por dia. Não, sim, sim, então, sim. Assim, esse, é, esse é o ponto, assim. Se eu fosse um agente a serviço do Bolsonaro, mas eu, é, eu mas acho que se... o meu comportamento ele não poderia ser esse que eu tenho. Mas de maneira é. Nenhuma. Mas não estou falando de você especificamente. Não, não. Eu, é. Eu tô, é que eu, tô, eu não estou dizendo o que você disse. Eu estou dizendo que muitas pessoas às vezes ah, agridem entendi, a entendi, gente. Entendi, entendeu? Entendi, entendi. Dizendo que você está a serviço do Bolsonaro. Porra, assista a minha entrevista aqui no Monarca. É, falou mal pra caralho dele. É, falou que não vai votar. Eu não voto no Bolsonaro. Ponto. Ah, sim, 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 sim. É, eu acho que a galera precisa parar com esse preconceito da Jovem Pan, entendeu? É, eu não tenho esse preconceito, eu não que... esse assunto porque é um assunto Obviamente que esse, esse preconceito que existe é de uma galera que também está muito mordida por conta do sucesso, né? Sim. Isso é óbvio. O poder de comunicação, ele saiu da mão de poucos e agora ele foi compartilhado. Você concorda concordo comigo? concordo pra caralho. Isso para mim é fato. Então essa gritaria também, ela vem muito nesse sentido, né? De que, porra. Poder estava um pouquíssimos ali, pouquíssimos eram os donos, né, da situação. E agora a gente vê meu, um negócio crescendo de uma maneira e assim as nossas audiências, elas são assustadoras. São. Às vezes eu fico olhando, eu falo, meu Deus do céu, como é que pode? Assim? E é na rede toda, a gente tá bombando. A audiência da Jovem Pan tá bombando e assim. Uma coisa, às que... vezes eu acho que é o programa mais assistido em é, questão de visualização sendo, ao vivo, né? Sem dúvida. Ah, né? Uma coisa que eu acho que a Jovem o Pan tá acertou muito comparado às outras, foi justamente na digitalização, né? Porque se você for analisar as transmissões ao vivo da Jovem Pan, começam no ano de 2016, 2017. E nenhuma emissora estava apostando nisso. E ela larga na frente. Então é ela ganha um público de YouTube, que é um público que nenhuma outra tem. Sim. Fora a propagação que existe no rádio e agora com o advento da televisão. Então isso, que eu acho Fenomenal assim. A estratégia de Vem tá de uma acertadíssima. Estratégia. Assim, sim. Puta, uma estratégia absolutamente vitoriosa é. que, enfim, a gente Enquanto tá... Enquanto a Globo acolhendo. tava lá arrogante, achando é. que a internet era coisa de, Exato. de otário e eles lá felizão. Lá foi o Tutinha pra Nova York, comprou duas camerazinhas, botou pra transmitir e revolucionou. <laughs> é isso, é isso, porque. É foda. A arrogância da Globo é, vai ser o que vai causar a destruição completamente. Não sei se completa, eu acho mas. É, mas é isso. E é, é, eu. Eu fico feliz porque eu não gosto de mundos uni unipolares, tá ligado? Um mundo onde um domina. Esse é normalmente um mundo ruim. Perfeito. É, e quanto mais... Quanto mais livre mercado tiver, melhor. E melhor. E, e por isso que eu acho muito bom a Jovem Pan estar tá crescendo. Eu acho muito bom de verdade, porque pelo menos aquele bloco se divide em dois, para depois se dividir em mais e a gente ter um diálogo na sociedade de verdade, com várias ideias e pluralidade, porque... Só o Globo ditando o que é certo e errado e todo mundo tendo que baixar a cabeça. E se não baixar a cabeça, vai ser cancelado, é, é, é um mundo que eu não quero viver. Que é um mundo que faz eu ter que me fuder toda hora para falar é. o que eu penso, tá ligado? Eu tô cansado desse mundo. Eu não, não, eu não aguento mais. Cara, eu não, eu não aguento mais. Eu gosto muito de fazer meu trabalho. Eu gosto muito de fazer meu trabalho. Mas viver a minha vida nos últimos três, dois, dois anos vai... É um inferno. É um inferno. Eu sou atacado todos os dias, repetidamente, sou chamado de nazista, de pedófilo, de não sei o quê, tá ligado? Eu tive que abandonar a minha empresa por causa de um cancelamento em massa organizado por uma patrulha. E, e eu fico pensando, pô, eu não quero mais viver essa vida, mano. Eu já tô no ponto que, que, que o ambiente de discussão política ou de, ou de discussão geral do Brasil não é um, um, um ambiente onde qualquer pessoa sã e saudável quer estar. E isso é muito ruim. Porque se as pessoas sãs, e saudáveis não falam, só os malucos igual eu vão falar. E aí a gente está criando uma sociedade completamente bitolada e radicalizada, né, cara? É uma merda essa porra. Mas você acha que vai dar o quê? Em que sentido? Sei lá, Bolsonaro ou Lula? Quem você acha que vai ganhar? Eu não faço a menor ideia, cara. Nem eu. Eu não faço a menor ideia de quem que vai ganhar. Eu acho que os dois podem ganhar. Quem que você, você. Você não faz a menor ideia? Cara, eu não faço a menor ideia. Depois dessas pesquisas aí de, de, do sábado da eleição, é, eu não faço a menor ideia. Acho que o Lula tem um certo favoritismo por conta dos 6 milhões de votos à frente que ele teve no domingo. Mas... Tudo vai depender, meu, dessa estratégia do Bolsonaro de falar um pouquinho para fora da bolha dele. Sim. É Por isso que eu, eu citei aqui o, o negócio do arroz, feijão e picanha, tipo, como zoeira, mas isso tem todo um significado, que é o seguinte, amigo, ó, com Deus, pátria e família, você talvez vai ficar de fora com esse discursinho. Talvez ele tenha que ser mais propositivo. Né? Eu acho que tem que começar a mexer um pouquinho mais com outros. Outros aspectos aí importantes e dialogar para um público que não é 100% dele, ou 80% dele. Tem que falar com uma galera um pouco mais crítica. Não vai ter jeito. Mas será que ele não radicalizou tanto a base dele Pode que ser? ele esteja impedido de fazer isso? porque... Pode ser. Por exemplo, vou te dar um exemplo muito claro, assim. É, você é contra o inquérito das fake news? Sou. Eu também. Acho que esse inquérito meu é sem pé nem cabeça e é o estado simplesmente policialesco que eu não quero ver. Mas quando você, por exemplo, pressiona instituto de pesquisa porque o resultado não foi a seu favor, querendo de alguma forma colocar a polícia federal para investigar em instituto de pesquisa, para mim é a mesma coisa. Ah, para mim o instituto é de estado policialesco, com certeza. Porque... Aí você vai me falar o seguinte: mas Paulo, as pesquisas erraram. Você é louco? há um conluio, há uma bandidagem ali e tal. Beleza. Você também tá falando da Bras market, que deu Bolsonaro com 45% e Lula com 30? Sim. Vamos, vamos, jogar todas. Sim, sim. Então assim, não é só Datafolha. Nós tivemos um uma, umas pesquisas, Esse é, o é todas divulgadas, <laughs> divulgadas pelo Bolsonaro que mostrava ele em primeiro turno. Uhum. Segundo ponto. Se eu sou liberal, como eu sou, eu acredito nisso. Quanto menos intervenção estatal para mim é melhor. Essa, essa, essa é uma das minhas bases, assim. Como é que se resolve o problema das pesquisas? É o Estado regulamentando? Não. Não. É você simplesmente enxergando que o livre mercado é uma potência que pode existir e há uma crise de confiabilidade das pesquisas eleitorais que dá oportunidade para uma Empresa com habilidade de criar um produto que pegue essa confiabilidade, que foi, por exemplo, o que a Jovem Pan fez. Mesma coisa. Idêntica. É verdade. Só que no ramo da Havia mídia. uma crise de confiabilidade ali, um público órfão. A Jovem Pan foi lá, criou um produto e pegou esse público. Da mesma maneira, hoje, as pesquisas eleitorais carecem de uma empresa que faça justamente isso. Agora, a solução que as pessoas enxergam passa pelo Estado policialesco. Da Polícia Federal, da de uh, regulamentar pesquisa? O que, que é regulamentar pesquisa, gente? É, eu... <laughs> Qual é, que no... é o pressuposto da regulamentação da pesquisa? Baseada Não, no quê? Desenvolver um método científico para pesquisa <laughs> e tornar padrão? Então, mas isso é científico? Bom, o método, se o método é. Não sei. funciona, né? Não sei. Então, mas, por exemplo, é... eu acho que isso é censura. Eu acho que é um problema porque você impede que novos métodos sejam desenvolvidos que sejam talvez mais eficientes Exato. porque você está preso ao sistema... Exato, e a ciência ela gente... é mutável diariamente. Sim, sim, então, sim. Então, é, se uma pesquisa ela errou entre as... É, é, entenda o seguinte, o Monarca, não estou defendendo os institutos de pesquisa, tá? Eu tô é defendendo... são corrompidos. Eu estou defendendo a liberdade, <laughs> sim. ponto. Só que essa questão dos corrompidos, <laughs> isso é uma acusação que você faz que ela é subjetiva. Como é que você vai julgar essa subjetividade? Bom, eu não tenho provas, né? Isso, você não tem provas. Você está fazendo ah, uma, uma coisa, coisa que que subjetiva. eles erraram bastante. Não, então, mas, mas vamos lá. Vamos pegar, vamos pegar. Vamos ser muito honestos aqui. Vamos pegar os dados do Datafolha e do IPEC de sábado para presidente da República. Acertou no Lula. Acertou na Simone Tebet. Mais ou menos, deram 50 pro Lula, né? Tá, dentro da margem. Ah, tudo bem. Ué, mas margem de erro tá aí para isso. Mas o, o, o deram Bolsonaro 37 e foi 36. Então erraram praticamente aí 5, 6 pontos no Bolsonaro. É, foi 43. Beleza, ok. Ah. Erraram especificamente no Bolsonaro. E você vai me falar o seguinte: estão mancomunadas tudo contra o Bolsonaro. Beleza, vamos pegar Rio Grande do Sul. O que, que aconteceu no Rio Grande do Sul? Não sei. Colocou o candidato do PT. Com baixíssimas intenções de voto, e o candidato do PT quase tirou o Eduardo Leite do segundo turno. Ou seja, esquerda para baixo e uh, a direita lá em cima. Vamos pegar Bahia. Quem paga mais ganha o resultado que quer, né, cara? Então não é para a esquerda. Então, beleza. Não, é premissa... Então a premissa está errada. Mais ou menos. Porque... Quem fala que as pesquisas eleitorais só beneficiam a esquerda. É que é a né? Segundo... A maioria foi beneficiando a esquerda. Não, mas eu não posso olhar a pesquisa apenas presidencial. Eu tenho que olhar todas para ver se houve uma certa organização, porque é o mesmo instituto que está fazendo. Mas, mas, tipo, óbvio que a, a pesquisa presidencial é a mais importante, né? Que se fosse acontecer mas a alguma pesquisa coisa... presidencial errou cinco pontos apenas. Para um candidato. Pô, ele errou dois pontos acima para então, um Então, mas, mas espera aí. não faz sentido. Tá não, ligado? lógico que faz sentido, faz todo sentido. É, é, é uma você, leu a se você pesquisa tem uma estatística de que sábado, te dá uma foto errada da não, situação, é uma não, não. Ruim. Você leu a pesquisa de sábado? Se de eu li completamente? Não, você viu minimamente os dados da pesquisa de sábado? A pesquisa de sábado dava 15% do eleitor podendo mudar o seu voto. Hum. Ou seja, você decidiu o voto no Ciro Gomes, mas você pode mudar amanhã? Posso. E existe um fenômeno de uma galera que, na fila da urna, para para pensar em quem vai votar e muda o voto. Existe então, isso. Então, você acha que os institutos de pesquisa fizeram o trabalho correto, só que, não, eu acho caso, que... acabou, calhou de eu, eu um o acho... Bolsonaro parecer desfavorável no... Não, eu acho o seguinte. Eu vou, eu vou tentar formular a minha, a minha o meu raciocínio. Eu acho que não há como provar o conluio que estão acusando. Claro. E eu acho que este conluio ao longo das pesquisas que estão colocadas em vários estados demonstra um negócio um pouco diferente. E aí você vai falar o seguinte, Pô, a pesquisa errou para o Bolsonaro especificamente. Nós tínhamos 2% de indecisos e tínhamos 15% daqueles que declararam votos poderiam mudar. Agora, você vai me falar o seguinte, Pô, Paulo, mas você acha que os métodos estão certos? Claro que não. Eu, nós tivemos métodos, que erraram algum, algum, de alguma maneira. Isso é óbvio. Isso está claro. Você acha que eles são Agora, acidentais ou propositais? Essa é a sei. Então, mas como que se prova isso? Não, a gente não está querendo provar não, nada. Eu não a gente tô só está querendo... fazendo o brasileiro acordar que, ó, as pessoas manipulam você. Pesquisa tá à venda. E tá, mano. Tá Monarque o meu ponto é o seguinte. Eu tenho receio de descredibilizar por completo os institutos de pesquisa, porque no momento em que você descredibiliza por completo os institutos de pesquisa, você perde um pilar básico da democracia que é pesquisa. Mas é fácil eles, eles recredibilizarem. -re Qual? Acertando. Mas você interpreta pesquisa como mãe de ná. Eu não acho que pesquisa é mãe de ná. Não, não. Se estivesse próximo da margem de erro... Mas, mas peraí, aí. Não estava próximo Monar, da margem de erro. Você tem que... Eu interpreto pesquisa... Entenda o seguinte... As pessoas elas enxergam. A pergunta que mais me faz é o seguinte: você acredita em pesquisa? E eu acho que essa pergunta já está errada, porque quando você acredita em algo, você tem crença. Se você tem crenças tem fé. E uma pesquisa não serve para você ter fé no resultado. Serve para você compreender o resultado. Não, seu argumento. Você é... precisa compreender o resultado de uma pesquisa, não você ter fé, dizendo eu acredito ou não acredito. Não, eu, eu compreendi. Se você analisar as pesquisas de sábado, elas já mostravam uma curva ascendente do Bolsonaro. Tanto é que na semana o Bolsonaro já cresce três pontos para cima. O que é que eu enx... O que, é que o Paulo enxerga de pesquisa? Não é número, é curva. A curva ela é importantíssima para você entender o movimento. Quando uma pessoa chega e fala o seguinte, as pesquisas erraram por completo, eu acho que elas erraram, tá? não estou dizendo que elas estão 100% certas e tal, eu só tenho receio de dizer o seguinte, isso aí nada vale. Não, seu argumento é existe então, um é método seguinte. científico pelo qual a gente pode uh, entender a mente da população e chegar a uma aproximação. Isso é possível cientificamente? É. Ué, claro que é possível. Foi demonstrado científico. no sábado. Não, pesquisas estão uh, uh, são utilizadas para decisões empresariais, bilionárias. Claro, e, óbvio. Pesquisas são, são feitas todos os dias. Pesquisas funcionam? Claro. Mas a gente tem que abrir um parênteses e colocar tá. A gente entende que existe esse método científico e que ele é Beleza. É capaz de ser eficiente. Ok. Aí a gente analisa a outra situação. Que pode acontecer, certo? Pode acontecer, mas que não é... Não um, é o, exato. Não há uma comprovação disso. Sim, por isso que existe a margem de erro. Mas existe um outro cenário, que é as pesquisas repetidamente, durante o ano inteiro, mostraram um cenário e depois mostraram que não era verdadeiro esse cenário. Eles erraram no, na, na projeção que eles... Mas você mas... admitiu que eles erraram. Mas entenda. Eu, eu, Não, mas... eu, admi, eu admi, entendo o seguinte. É, quando você projeta uma pesquisa ao longo de um ano inteiro, especificamente, você está descredibilizando todo o processo eleitoral que existe. E a aptidão das pessoas irem lá no dia da eleição e fazerem as suas escolhas. Então não serve para nada. Então o que o cara fez há seis meses na pesquisa tem que ser o que vai acontecer? Claro que não. Não, não, não. O que Isso não t... faz sentido. Claro, claro. O que eu tô falando é que as pesquisas não estão mostrando a verdade mais. As pesquisas elas mostram tendências que são importantes de serem captadas pela sociedade. Premissas básicas. Pesquisa não é mãe de nada. Não acho que pesquisa é mãe de ná. Se você acha que pesquisa é mãe de ná, você está perdendo já na largada. Tá errado o raciocínio. Pesquisa não é para acertar. Tá, mas você discorda comigo que é possível alguém comprar uma pesquisa para favorecer o seu candidato? Pode ser. Diz... Eu, não, eu não, não descarto essa possibilidade. É possível. Você claro, acha que ela não é, é altamente provável dentro dando o contexto geral da, da nação onde o, por exemplo o STF o TSE infringem direitos constitucionais do cidadão em prol de, um, de uma pauta? O, se o, o STF, se o STF que é a corte suprema os caras mais pica dos judiciários estão ignorando as regras para avançar os seus interesses políticos? Como que a gente pode acreditar? Não, isso em... é uma acusação. Baseado em nada. Não, o próprio inquérito das fake news é legal. O, o inquérito das fake news em nada tem a ver com a pesquisa. Mas o que não. Que ele mas tem a ver? Ele não tem a ver com as pesquisas em si. Ele tem a ver com que que, eu o tô... que alguém no poder seguinte, pode fazer para manipular um poder que é medo do favorecimento de um político. Eu tenho de receio um, grupo. de descredibilizar aquele cara que está pensando numa metodologia aquele cara que está trabalhando cientificamente pelo país eu tenho muito receio disso extremamente porque no momento em que você descredibiliza esse cara se está descredibilizando mas descredibilizando eles se a descredibilizaram ciência. cara mas monarque, eles que se descredibilizaram monarque. não foi a gente não monarque. é a gente a gente monarque. não tá. não é essa conversa que está fazendo os caras não acreditar na, na pesquisa Sim, tá ligado monarque. entendo o seguinte quando você fala eles se descredibilizaram qual foi o erro da eleição presidencial o ah. bolsonaro cinco pontos ah. certo ok é que mais? mais até que 5, né? De 36 para 43 dá quanto? Não, de 37. O último Datafolha, é o tá... último Datafolha é IPEC, dava praticamente 37 pontos para Bolsonaro. Nós é. estamos falando aí de 5, 6 pontos. Ah. Mas tem a margem de erro. Se a gente for pegar a margem de erro, são 4 pontos de erro. 4 pontos de erro. Sabe quatro por que não é? Porque a margem de erro... Não, na verdade, é assim. É, né? quatro é. pontos de erro, porque é para mais. Aí eu estou pegando é, justamente a intenção de voto do Bolsonaro e alargando de 37 para 39%, que foi a quantidade. É, houve um erro de quatro pontos, sim. Mas na pesquisa de sábado estava lá escrito 2% de indecisos. Ou seja, você joga fora o indeciso. Tem 2% ali de indecisos. Tinha um Ciro Gomes. Com uma quantidade de votos maior, ou seja, nitidamente o Ciro Gomes ele perdeu o voto para o Bolsonaro e as pessoas o, tiveram aquele famoso voto útil. Que acontece esse é esse o ponto. No momento em que você fala que tá tudo errado e descredibiliza tudo, você tá jogando fora o voto daquele cara que tá na urna, na fila da eleição, e que fala assim: ah, quer saber? Eu vou votar nesse cara mesmo. Tal com a ideia de votar nesse outro cara, mas vou. Como é que o instituto, como é que dá para culpar os institutos de pesquisa sobre esse voto? Esse voto ele existe, é real. Eu conheço uma galera então, que vota. Então seu argumento assim. é que na hora que eles fizeram a pesquisa o cenário era um, só que no dia seguinte o cenário mudou para caralho radicalmente. Não, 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 porque o cenário não mudou. Se eles no sábado. O do cenário início... mudou quatro pontos, Monarca. Nós estamos falando aqui. O cenário não mudou. O Lula é mas... bastante, um milhões de votos, né? Mas, mas o, o, as tendências foram mantidas. Houve só uma discrepância no que se refere a Ciro Gomes e um aumento do Bolsonaro, que é justamente, ao meu ver, essa inversão do voto útil. Mas então você que não... existe? Oh, hoje saiu. Agora você vai me falar, porra, oh. pode eh, ter errado de sábado pra domingo? Beleza. Alguns pontos, mas qual que é o ponto mais importante? São as tendências. O Lula lá em cima, o Bolsonaro em segundo e uma terceira facelada. A pesquisa acertou? É, eu entendi, eu entendi, eu entendi. É que eu, eu não acredito que as coisas são por acaso, tá ligado? Não, eu, eu entendo que você tá falando que existem pros, probabilidades e possibilidades de um certo conluio. Eu concordo. Eu não confio mais nas pesquisas. Saiu hoje uma pesquisa A IPEC. 55% Lula, 45% Bolsonaro nos válidos. É, 55%. Que é o que interessa. É. 55%, 45. Na estimulada, hum. deu 51% a 39%. Entendi. Mas o que vale é válido. Então, porque no final das contas. Eu, eu não acredito. Em nada. Em nenhum fio de cabelo dessa nem pesquisa. Um Eu acho que que tá, ela vai estar totalmente errada, mesmo que o Bolsonaro, per, o Bolsonaro Mas entendo perca. Mas entenda o seguinte: como é que você considera que ela vai estar errada no dia 30 de outubro se ela está refletindo no dia 5 de outubro? Significa que você está pressupondo de que a pesquisa do 5 de outubro tem a obrigação de acertar no dia 30? É. E a campanha no meio? E Mas os é... debates no meio? É e o os... processo de convencimento das pessoas no meio? Nada vale? Mas não e... faz sentido. Do que, que serve uma, uma, uma pesquisa que a gente não confia, não acredita? Você acha que é realmente. Não, realmente eu acho que. A nação que... agora está 51 Lula e, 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 Ué? e 30. O que, que foi 30... na urna 30... cacete? Não foi não. isso, foi diferente. Ué, foi 48. 48, 43. Exato. Agora nós tivemos os apoios importantes, tanto para o Bolsonaro. Quanto para o Lula? Bolsonaro já subiu dois pontos das intenções de voto que ele tinha. E o Lula já subiu uh, cinco pontos, é isso? Das intenções de voto que ele tinha. Então, por que, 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 é uma o, pesquisa, por que, que o Bolsonaro colocou uma pesquisa que ele estava com um monte de ponto então, e, e não deu certo? Como assim? E em não, que que tava, sentido? não tava verdadeiro. Da Minas Market, é, fala lá. Será que o Bolsonaro não comprou essa porra também? meu amigo não tem como provar isso o meu ponto... Ah, mas eu sei que não tem monarca... como provar mas a gente está falando aqui sobre o que a gente acha mais provável mas monarca é, o, meu, o... o que me incomoda é, o... é a seleção da crítica você não, isso não se aí incomoda, me incomoda de incomoda. usarem as pesquisas para iludir as pessoas para fazer as acreditar num cenário que não é verdadeiro e não isso eu me acho que as também. pesquisas eleitorais elas têm um potencial grande de por muitas vezes fazer com que a pessoa decida o seu voto, mas ao mesmo tempo ela tem um potencial muito grande para fazer isso ser revertido. É, é um caminho dúbio isso, não é somente um caminho. Não existem somente pessoas que pensam se a pesquisa está assim, eu vou voltar desse jeito. Podem ter pessoas também que pensam o seguinte: ah, eu não vou nesses dois, eu vou no outro. Entendi. Bom, eu só vou voltar a acreditar em pesquisa Enfim. quando elas acertarem. Eu não tô, eu não, então, mas eu não estou aqui para defender o Instituto de Pesquisa. Eu só, só vejo com muita preocupação, principalmente a descredibilização completa da ciência que foi o que aconteceu na pandemia. E, e a pesquisa é, que é feita, querendo ou não, ela é, representa a ciência brasileira. E se você descredibiliza a pesquisa brasileira de todas as formas, falando que nada vale, que está tudo jogado fora, você está descredibilizando também a ciência brasileira, uma como per... foi feito na pandemia. Uma pergunta para você, então. se Você acha que a ciência não é usada como arma política? E às vezes o que as pessoas, a mídia e as narrativas passam como ciência, não é nada mais como uma ideia. Que não tem nenhum fundamento científico mesmo, travestido de ciência, e usando, inclusive, esse respeito que a gente deveria ter pela ciência para enganar as pessoas, porque eu acho que isso acontece toda hora. Eu acho que a ciência hoje em dia não se representa mais. Não porque a ciência parou de funcionar, mas porque aqueles que detêm a imagem da ciência usam em favor, não da ciência, mas sim da política. Então, quando não, as pessoas falam que. Não fala, generalizar, né? Não, tudo bem, mas quando você fala que as pessoas estão credi, descredibilizando a ciência, é, tem um motivo para isso estar tá acontecendo. Não é porque eles não gostam de ciência. Todo mundo gosta de ciência. Todo mundo descredibiliza de ciência, mas vai lá no micro-ondas, esquenta <coughs> sua parada e fica felizão. Tá ligado? Todo mundo descredibiliza a ciência, mas quando o brasileiro teve que tomar a vacina, a maioria das pessoas tomou. Entendeu? Então, essa noção. Não é que a gente está descredibilizando a ciência, é que muita gente começou a perceber que a ciência está usa sendo usada como fantoche para fins políticos e tem muitas coisas que são ditas como ciência que não são ciências, são apenas ideologias e vontades políticas travestidas de ciência. A ciência muda e a ciência ela não é Uniforme, mas não o que existe que, um consenso na ciência. O que nós vamos fazer com as pesquisas eleitorais? Por exemplo, nesse segundo turno, não realiza pesquisa eleitoral? Não, pode realizar. Sei, mas a, ninguém a vai é acreditar deles. na pesquisa, enfim. Eu não vou acreditar. Eu não vou acreditar. Eu não vou viver a minha vida olhando para a pesquisa e levando aquela informação como algo relevante para formar meu pensamento. Não vou. Eu me recuso. Porque ela. Não é que ela erra ou oh, esse ano. Ela errou no ano passado. E tá errando. Em todo mundo. tá errando nos Estados Unidos, as pesquisas erraram lá para Trump. Acho que colocaram que ele não ia conseguir. Mas, é, assim, é, quando você fala as pesquisas erraram, você está pegando no número, né? Você está querendo que a pesquisa acerte realmente. Então você quer que a pesquisa dê 43% que o Bolsonaro deu 43%. Eu tolero uma margem de erro de 2%. Não, tudo bem. É, mas para mim a coisa mais importante Parece da que pesquisa... Serve a pesquisa. Não, a, não acho. É a tendência. Não acho. Para mim a coisa mais importante de uma pesquisa é a sua tendência. Se o Bolsonaro terminasse em primeiro lugar no último domingo, eu estaria absolutamente concordando com tudo que você falou. Entendi. Mas o Bolsonaro não terminou em primeiro. Ah, então vamos mudar para pesquisa de tendência, em vez de eles tentarem adivinhar os números. Aí é uma, questão, uma discussão metodológica. <laughs> Aí é uma discussão metodológica, eu entendo. É. Mas a, qual que era a tendência da pesquisa mais importante? Lula na frente, Bolsonaro em segundo e uma terceira vice facelada disputando para ver quem que ia pegar a medalha de bronze. É isso que eu tirei da pesquisa de sábado. E foi o que aconteceu. Ah, Paulo, mas a diferença foi muito menor. Concordo, a diferença foi menor, mas a tendência foi mantida. E a pesquisa refletiu isso. Então, ah, assim, tudo bem, tudo é, bem. o erro da pesquisa é somente se o Bolsonaro não foi tão bem assim nos números? É porque ah, a galera pensa, ó, eles colocaram esses números baixíssimos do Bolsonaro pra. Hum. Parecer que o, que o Lula tem um apoio maior do que o E a E você sabe que a mídia faz muito isso. Beleza. Tá fazendo um trabalho de Concordo marketing plenamente. pra caralho pro Lula. Mas vi muita gente divulgando a BrasMarket, que dava o Lula com 30% e o Bolsonaro com 40%. Que eu, eu, o Bolsonaro fazendo a mesma estratégia. Então, porque porque é eu o mesmo conf... bosta do dinheiro do, do, então, político de bosta igual então, todos. Então, enfim, é. Mas eu não tô defendendo o Bolsonaro. Eu entendo. Eu, eu tô defendendo o Bolsonaro. Mas que é que eu acho que a revolta, eleição, a ligar. revolta, ela não pode ser seletiva, entendeu? Esse é o meu ponto. Sim, sim, sim. sim. Concordo. Porque se eu. Ah, esse Datafolha, porra, aí você vai abrir a rede social do cara, o cara divulgou a Brass É isso que me. Eu falo, pô, mas peraí, você tá de brincadeira. Sim, você tá puto eu, eu... com o Datafolha divulgou a Brass Mas eu não confio no Datafolha e também não confio na Brass Eu não confio em nenhuma é, empresa. A empresa, pra eu confiar, ela, eu, ela tem que falar, me, me provar que ela ganha dinheiro de uma forma que ela eu não, não tenha que se beneficiar de nenhum grupo político. Aí eu vou começar a acreditar que talvez ela esteja fazendo um trabalho sério. Vamos ver dia 30 o que é. vai rolar. Mas eu vou te falar: essa pesquisa eu concordo plenamente que ela não tem a menor é, condição de acertar o resultado eleitoral. Porque existem vários fatos que a campanha, no decorrer dela, vai mostrar que é a mudança do tom do Bolsonaro ou não. Que é o discurso, as campanhas na televisão, no rádio, os debates, eu acho que vão ser importantíssimos nessa vai, eleição. Vai Porra, vai ser importantíssimo. E agora são só os dois, né? Não, não tem assim, mais os figurantes. Não dá para a pesquisa do dia 5 de outubro refletir o que vai ser no dia 30, eu acho. Não dá, porque tem todo um percurso. Agora, o que ela está refletindo? Ela está refletindo a segunda, a terça e a quarta dessa semana. Sim. E aí ela é reflete uma, tipo, uma consolidação que o Bolsonaro vai perder, tá ligado? E é muito. Sim, mas é, o... mas é o que foi. A pesquisa não está inventando. Bom, ele chegou perto de perder mesmo, 48% É o que é foi, cacete. 50, né? Ele ficou 1,6 a perder no primeiro turno. Não é a pesquisa que está inventando isso, é a urna. Esse é o meu ponto, entendeu? Sim, sim, sim. E, sim. e não tô aqui defendendo o, o Lula ou o PT. Eu tô aqui pegando o número. É número. Número. Não, não, com certeza. Mas esse é um ponto que é um, vem de um. deriva de um ponto maior, que é política, meu irmão. É um jogo duro, é foda. que vale tudo. É foda. E vale tudo. E eu não duvido nem um pouco que as, eles vendem pesquisa, que eles chantageiam as pessoas, eles assassinam as pessoas, eu só tenho sequestram. Eu Isso eu tenho... acontece na Concordo. política. Concordo. Eu só, no caso das pesquisas, não gosto de estado policialesco. Sou não, absolutamente favorável de... ao livre mercado e acho o seguinte, legítimo, da... Punir legítimo da população ter desconfiança sair tá um belíssimo mercado para uma empresa ir lá criar a, o seu produto de qualidade e ir para cima e conquistar o mercado. Eu concordo plenamente Pronto. com essa você. Essa é a minha análise. Plenamente. Eu acho que é o Deus Mercado que vai resolver essa, essa, essa é essa, esse problema. Quando o viu? Estado mete o bedelho na história de querer regulamentar, padronizar e aí eu já vejo um M caos. Mas para que o mercado faça essa parte, as pessoas têm que entender que o trabalho que as pesquisas estão fazendo não é excelente. Quanto mais próximo a pesquisa chega da realidade, melhor. Mas você é a já não disse que há uma certa insatisfação das pessoas nesse sentido? Sim, então, sim. já existe esse mercado. É, sim, eu acho que elas estão. Eu então. acho que pesquisa, pesquisa. Não, gente. eu também acho que existe. Eu não estou dizendo que não existe esse mercado. Não, não, claro eu sei que está defendendo algo importante, que é não descriminalizar a ciência. É possível, sim, através do método científico, fazer pesquisas que cheguem perto do que está acontecendo. Isso é possível. E eu também concordo que é possível. Eu só tenho medo que isso está, mesmo sendo possível, sendo usado. Não, como uma arma política. Só esse é o meu medo. Mas pode, pode ser que eu estou errado também. Tô, teoria de inspiração demais. Não, mas né? é, é legítimo. É le... com cara, cara, nós temos um que tempo. desconfiar sempre. Desconfiança é criticidade. Beleza. Sim, sim, sim. É, esse é um. É deu é... a criticidade, acho válido. Mas é, eu, eu, eu só acho que toda generalização ela é um pouco burra. Eu, eu acho. Com certeza. Quando você coloca tudo no mesmo patamar e tal, tá tudo Todas errado. Essas pesquisas no Brasil são é, compradas. Exato. Sim. Aí eu acho que, meu, aí nós estamos numa discussão de beleza. Ou de estado ético e moral da sociedade. Né? É. <laughs> também pode ser. Vai. Vamos abrir a criticidade nisso também, nesse pensamento, certo? Sim. Pô, Paulo, obrigado, cara. Obrigado por ter vindo aí. Tem pergunta? E então? aí? Então, manda as perguntas. Mas obrigado, cara. Obrigado por ter Cara, baixo. eu, eu que agradeço, de alto nível imagino. máximo. Mesmo? Não de verdade, sei se... claro. Eu acho, eu acho que eu sou muito comunista, às vezes. Né? Meio <laughs> comunista? não. Comunista? Você é mais liberal é... do que comunista. Sei lá, um pouco new left, às vezes, eu fico me imaginando, eu falo, meu Deus, será que as pessoas estão compreendendo que eu sou um pouco comunista? Não, cara, você é o cara que tá falando da privatização, pô. Cara, eu, eu sou eu. eu. Isso aqui é o que pensa. Se isso é comunista, Se é... gostou. Sim, o comunismo bem, se não perdeu gostou. O sentido agora. Pra mim, meu, faz. <laughs> faz todo sentido o que eu falei, é o que eu acredito. Então. É isso, é esse é o único dever é que você tem com a sociedade, ser você mesmo, não mentir para elas. <laughs> é o único dever. Ó, oh, a pergunta é grandinha, hein? Vou ler aqui É do Ramos. Ele falou assim, ó. Boa noite, senhores. Moro nos Estados Unidos há 15 anos. E no dia 14 de setembro, o Senado teve uma reunião para dar início à regularização de mídias digitais por Retórica perigosa, Ixi. com iniciativa de Gary Peters, senador democrata do Michigan e presidente da Comissão de Segurança Interna Ixi. e Assuntos Governamentais do Senado. É, os alvos mais relevantes têm sido Andrew Tate, Snico, Aba e Pritch, uh, Destiny e provavelmente outros. Na visão de vocês, como seria vista essa agenda barra narrativa chegando com força no Brasil? Cara, eu é, acho que essa história é, da guerra da informação, porque isso basicamente é é, é, aí, é, é é guerra de informação. Quando eu me refiro de guerra de informação, é uma disputa de poderes ali, de forças políticas, seja de establishment ou de oposição ou de situação, enfim, meio que disputando ali para ver quem é que vai ser o dono da verdade e quem é, quem é que vai ditar certas regras. É, eu volto a insistir na minha tese, é, que é o que eu... É, defendo absolutamente liberal sem nenhum tipo de intervenção de Estado nessa questão aí você vai me falar pô mas as pessoas elas precisam ter um certo parâmetro do que podem ou não podem falar eu posso até concordar com isso mas eu acho que o remédio ele é muito amargo e eu me preocupo muito com o remédio por isso que eu me preocupo para mim o papo das fake news já que a gente está entrando nesse tema é o mesmo papo das pesquisas eu acho idêntico. É o remédio. Tá bom, beleza. Ele falou um negócio feio ali. Ih, mas o número ali está errado. Qual é o remédio? Não, o remédio é que ele não pode falar. Para ele não poder falar ou para ele não poder divulgar um número X... Você também não pode. Né? Você também não pode e alguém vai mandar em você. É. E aí é que me pega. Sim. Não, total. É o que me pega. Eu concordo plenamente. Então, eu acho que é mais ou menos essa análise que eu faço. Então, nesse caso do inquérito das fake news, nesse caso dos Estados Unidos, é uma tentativa muito clara de disputa de poder para ver quem vai ter o poder de dizer o que você pode ou o que você não pode falar. Então, a direita pode brigar de um lado, a esquerda pode brigar do outro, aquela coisa toda, mas no final das contas está todo mundo querendo ter a caneta. Sim. E no momento que tiver a caneta. As pessoas que defendem um lado ou outro vão estar simplesmente é, é, inseridas num processo em que elas vão ser coadjuvantes de um grupo político específico, seja ele lá ou cá, ou do Estado ou não do Estado, enfim. É verdade. É, exatamente é, isso. É, é, basicamente é isso. Então, no final da história, para resumir bem, você se fudeu. É, é a tirania. <laughs> o Estado basicamente... virou tirano. Quando ele está controlando o que você pensa, acabou. Basicamente isso. Acabou, acabou. Você, basicamente já é isso. você se ferrou. Estou tentando é fazer bem. aqui no mundo todo, né? Vamos, vamos tentar impedir isso de acontecer, né? Pra, sei lá. Eu tentei, né? Você viu o que aconteceu comigo. Não, mas eu acho que você foi muito bem. E é. você. Cara, eu acho que você conseguiu é, dar a volta. É importante. É, é óbvio que você sofreu consequências. É óbvio que você é, não. Eu preferia não ter passado pelo hospital na UTI, entendeu? Isso, é óbvio. <laughs> Mas eu acho que você representa uma parcela da população e você dialoga com esse mercado específico. Ah, Beleza. Alguém tem que defender. Claro. Né? A gente tem que defender a liberdade claro. de expressão, né? E assim, é. E a Jovem Pan, vocês foram aliados pra caralho nessa Cara, luta eu, eu não gosto de apontar o dedo na cara de ninguém. Não gosto. É uma coisa que não é, não é minha isso. É coisa de pegar ah, e falar pô, mas um você tá certo jogador, você né? é isso você é aquilo é uma coisa que me incomoda Sim. profundamente me incomoda, e eu acho que é, quanto menos eu eu parto do pressuposto do seguinte Monarque, ninguém tem nada a ver com a minha vida e eu não tenho a ver com a sua não me enche o saco eu não te encho o saco é basicamente isso. Só que, obviamente, a gente está numa sociedade completamente diferente em que as pessoas elas querem meter o bedelho e falar o que você tem que fazer ou não na sua vida e simplesmente tentar ser moralmente superiores. Né? Para ter o direito de fazer. É. Né? Mas eu, eu acho que isso tem data de validade, cara. Tomara, cara. Eu acho. Porque... Acredito, assim, eu, eu saio daqui achando que os robôs vão cuidar da minha filha. <laughs> Mas nesse quesito, eu acho que tem data de validade. Sim. E eu acho que isso já, já se reduziu bastante ah, ao já? que era. Já, sem já. sombra de dúvida. Eu já não sofro mais tanto com o cancelamento quanto antes. Porque você já vai tudo você vai, tudo vai avançando <laughs> e ocupando espaços, né? Sim. <laughs> você vai avançando e ocupando os espaços. <laughs> o cara já tá pelado, sem dente, ele todo fodido, deixa o cara lá falando as merda dele. Que mais que... de pergunta? Tem pergunta? Ah, acabou, não sou... Acabou? É isso, ô Paulo, obrigado, cara. Obrigado por ter Imagina. vindo aí. É, bom, bom, bons programas lá na Jovem Pano. Posso Moni, divulgar minhas suas... redes claro, aí? Por favor. Pô, se vocês é, quiserem me acompanhar e não me acompanham nas redes sociais, é arroba Underline no Instagram. Tem o Talk Churras, que você participou. A gente tem episódios é toda semana lá. E é, no YouTube é Talk Churras, Tudo Junto. É, e tem o Instagram também do Talk Churras, Talk Churras Underline. A gente está lá, meu, eu respondo. Directs, tô aí super à disposição. Se quiser xingar, se quiser, vamos, vamos pro pau. Dia... O importante é ter treta. Engajamento é o que rola, né? É, <laughs> tá certo. A gente paga internet pra isso. É verdade. Não é? Né? Paulo, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado galera. Até vale. mais. Tchau.